Bom dia pessoal, meu nome é Lucas Pisa, sejam bem-vindos a mais um dominando a Bolsa. E hoje continuo sozinho. Nosso querido Fábio Pereira continua de férias, volta semana que vem para quem está com saudades. Mas vamos nessa sem enrolar muito, vamos direto para a análise de Bovespa para João conseguir pegar as perguntas aqui que eu vi que tem bastante. Bom, e Bovespa, pessoal, eu tenho acendido uma luz amarela nele pelo seguinte motivo é, a gente está chegando cada vez mais perto daquele suporte no 115 e 300 é, mínima na quinta-feira já foi na região de 115 e 600 acabou recuando voltando um pouquinho para cima mas o ponto importante justamente destacar é esse o Bovespa está no movimento de realização ele tá com mostrando uma, uma fraqueza maior do que a gente estava esperando e agora tem o último ponto para se segurar ali que é o 115 e 300 então a gente tem falado bastante aqui no cenário de alta de curto prazo. O está pra voltando a subir, supera 121,600, busca 132 mil. Quem sabe? Todo esse cenário, pelo menos para a gente pensar em próximas semanas, dependeria do índice se manter acima de 115,300 e ele está perigosamente perto já dessa região. Ele veio de pouco em pouco ficando cada vez mais perto, agora está perto o suficiente para a falar que hoje é o pregão que se abre embaixo o índice pode muito bem testar essa região de 115, 300, então hoje e essa semana já vai ser uma série de perguntas para prestar atenção nesse sentido. Dito isso, a gente tem visto a S&P também segurando, o que é um sinal bom para a gente, se a S&P segura, a gente tende a imaginar que boas a segurar também, a gente tem outros índices lá fora também fazendo movimentos parecidos, mas aqui a gente não tem nada muito concreto, a gente tem a S&P segurando na média de, móvel de 200, o DAX na Alemanha. Perdendo suportes, o FUTSI no Reino Unido mantém né, a tendência de alta, então depende de onde você olha, você vai encontrar uma história diferente aqui. Então os índices internacionais agora não estão andando numa direção só, que também joga um pouquinho mais de combustível para a Terra de que vou ver para não vá uh, seguir os internacionais e andar um pouquinho para baixo sozinho. Outros sinais que a gente tem que é esse cenário que a gente teve. Dois papéis aqui do Diário do Grafista que perderam suporte para tendências de alta na quinta-feira. Ambev perdeu 14,75, já saiu da alta. E outro papel que estagou muito perto da ponta de compra e agora também perdeu suporte. A Vale tinha um suporte aqui no número 2,55, foi perdido na quinta-feira. Então a gente já começa a ver empresas, não só essas duas, tá, mas a gente já começa a ver as empresas perdendo tendência de alta, perdendo suporte, que são esses sinais de fraqueza que eu comentei. Resumo da história toda, muita atenção agora no Ibovespa. Próximo ponto que ele tem agora no 115 e 300, e ele não poderia ser perdido para a gente não descartar esse cenário de alta que a gente tem de curto prazo aqui de super otimismo. Que até então é um cenário que a gente estava armando, mas agora cada vez um pouquinho mais distante do que estava. Bom, é isso aí, então do Ibovespa. Vamos falar agora do noticiário. Bom, de notícia pessoal, é, a gente parece que não vai voltar a feirado nessa frente. O mercado vai ter pouco indicador saindo essa semana é, e o que tem não vai ser IPCA, não vai ser PIB, vai ser indicadores menores. Então, essa semana aqui bem quieta mesmo. É, e para hoje, vale lembrar que a gente tem menos indicadores ainda. E hoje era dia de focos de costume, mas devido à greve dos servidores do Banco Central. A Fox não está sendo publicada. Então a gente já teria poucos indicadores, por conta disso tem ainda menos. Mas vamos lá para o que a gente tem de fato em mãos. Primeiro que o minério de ferro subiu 0,33% lá fora. Um movimento pequeno, não deve mexer muita coisa. Está na casa de 144 dólares e cinco E aqui o petróleo está tendo uma velocidade um pouquinho maior, mas também nada muito nada muito extremo. Agora 0,43 a alta do Brent. Para 111,42 bate um pouquinho por cento de alta ali no 112 e volta. Então, o também bastante comportado. Não parece que vai ser um dia muito conturbado aqui na abertura. Tirando os commodities, lá nos Estados Unidos a gente teve balanço do Bank of America. Lembrar que a gente está em temporada de balanço lá, especialmente para quem está operando BDR. A gente teve bons balanços que vieram fora do esperado na última temporada. Né? A gente viu Netflix caindo bastante, Facebook caindo bastante. Então. Para quem está operando BDR, que eu sei que não não deve ser a maioria de vocês, porque BDR tem performado mal esse ano por conta do dólar, não por causa das empresas, a gente fala bastante sobre isso também. Mas prestar atenção na temporada de balanço, se você tem algum BDR de alguma empresa estrangeira, especialmente americana. Nos Estados Unidos ainda, a gente vai ter às 11 horas o índice de confiança nas construtoras e às 5 da tarde uma fala de membro do FED de St. Louis num evento. Então... Pouca coisa aqui para frente mesmo. Lembrar os horários 11 horas e depois às 5 da tarde. Aqui a gente vai na mesma toada. Pouquíssimos indicadores. Só o que a gente teve publicado hoje foi o IGP-10 de abril e o PCS semanal às 8 da manhã, os dois. E o IGP-10 acabou superando um pouquinho a mediana, mas ainda veio dentro do intervalo. Então superou um pouquinho a expectativa, mas nem tanto. Mesma coisa para o PCS. O que a gente tem ainda para acontecer aqui no Brasil é a fala do Campos Neto num evento às três e meia da tarde, mas de fato a gente continua bem parado hoje. E lembrar que vários mercados ficam fechados pelo, pelo feriado da Páscoa, dentre eles Reino Unido, França, Itália e Alemanha. Então a Europa também está fechada para hoje, a gente perde esse referencial, o que deve ainda tirar um pouquinho do... Do nosso noticiário de hoje, um dia um pouquinho menos volátil, por conta da falta de notícias, mesmo, falta de indicadores e mercados fechados por conta de feriado, a gente resulta hoje em um pregão de hoje que deve ser bem, bem estável se nada acontecer no meio do caminho. Mas é isso, noticiário. Vamos para perguntas, então, porque eu já vi que surgiu bastante coisa. O pessoal voltou do feriado já com bastante dúvida e bastante ativo para pedir. Começa aqui com a Érica pedindo setor agro. Boa nota aqui. Setor Agro pedindo por simpar, sim H. Deixa eu ver se eu nunca decoro se a gente está recebendo iniciativa ou não. Não estou. Então vamos lá. Vou precisar atualizar alguns pontos aqui, mas a história não mudou muito. Simbar, para mim, é um ativo que vai ganhar ponto de compra acima do 12,75. Essa é a história que eu falei que acabou não mudando, porque. É, ok, foi lá fazer um topo um pouquinho mais perto dessa região, chegou a tocar 12,40 aqui, mas para mim, 12,75 é o ponto de compra. É uma região de dois topos para esse ativo. E é aí que a gente fala que sempre é: quanto mais toques tem uma região, mais forte ela acaba sendo. Dois ali já é um número bom. Uh... De vezes que o ativo foi avançar ali para aquela região e recuou, então quando superar 12,75, acho que o ponto de compra vai ficar por ali. E aí para buscar os 15,20, 16,50, algum desses pontos mais aqui para cima, para simpar, cima, mas ainda não. É, esse ativo para compra eu deixaria esperar um pouco. E agora a gente está até um suporte um pouco mais tarde, 10,45, para prestar atenção também, antes do ativo ir um pouquinho mais para baixo, buscar esse 8,85, ou aí nesse suporte aqui nos 10 reais, que é um pouquinho abaixo, só esse par para mim é mais um daqueles ativos que de vez em quando eu falo aqui que tá de, negociando dentro de um intervalo entre 12,75 e 8,85. Eu acho que para position trade as melhores operações vão estar quando o ativo sair desse intervalo. Não significa que ele vai, não teria um swing trade aqui, por exemplo. Se ele beira 12,75, você vende, se ele beira aqui 85, você compra, esperando para ele voltar para o meio que eles retângulo. mas no diário. A gente prefere surfar as tendências e, no caso, sim parceria acima de 12,75 mesmo. Então, eu vou aguardar um pouquinho nesse ativo. Ele ainda entra num grupo de ativos de IPO recente. Se não me engano. Não, eu compreendi com esta tá parte. Mas então, é, risco essa última frase, não é um ativo de IPO recente, mas mesmo assim ele entra naqueles ativos com um certo potencial de alto que ainda precisaria do Ibovespa para subir um pouco que é o cenário que eu falei que está um pouquinho mais distante, então também deixar esse ativo um pouquinho de lado, mas de qualquer forma, se for monitorar e para médio e longo prazo, manter o 12,75 como ponto, a se anotar aqui para ver se supera. Horst, bom dia a todos. Senhor Pisa e contra a Selic, quem levanta o troféu em dezembro de 2022? Olha, Horst, é, uma boa... é sempre uma boa pergunta essa. É, no ano, para tá subindo 10,34. Por enquanto, deve perder para a Selic, que é... Que agora está beirando ali os deve ter beirar os 13 no, no, no ciclo terminal ali. A gente tem que chutar o quanto que ela termina o ano. Mas esse é um tipo um assunto que a gente já discutiu algumas vezes aqui também. Se é Com alta da Selic bolsa morre, não. Mas ela vai ter que superar seja 12,75, seja 13,5, que é a nossa projeção aqui de Selic, de baixo risco para valer a pena. Então. Quem levando o troféu em dezembro de 22, Por enquanto, Selic está ganhando. Bovespa subindo em 10,84. Vamos cravar Selic fechando em 13 ali o ano. Selic agora está na frente. Mas vamos lembrar que o Bovespa vai fechar um ano em baixa. Vai fechar agora em 10,84. Também não. A gente está correndo uma volatilidade bem maior nesse caso. E para o Bovespa... Se a gente pode ver ele no curto prazo aqui, voltando para superar 121,600 busca aqui 152 mil, aí Bovespa vai sair com um grande ganhador aqui da história toda ainda mais se você fizer um certo stock picking aqui, né, escolher alguns ativos ainda que devem performar bem aí você consegue bater esse link bem, então não deve ser um ano fácil para o Bovespa, Roche eu, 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 eu concedo isso, eu entendo que vai ser dessa forma, mas ainda assim Bovespa tem um bastante chance de bater Selic esse ano, até porque já começa a gente gravar, bater o martelo hoje já tá em 10,82 então puramente se você comprar um tela de Bovespa, ele engata mais uma alta dessa do que foi ali quando o estrangeiro começou a entrar na bolsa, que ele vem quando entrou não, quando começou a entrar com força na bolsa aqui, né dia 15 de março até dia 1 de abril, e esse movimento aqui já bateria toda a Selic do ano tem um bom torcer a gente tá em abril ainda, foi só Vamos falar, um terço do ano? Não foi muita coisa ainda, tem bastante coisa para acontecer, Ano de eleições, bastante volatilidade pela frente. Então, o Bovespa vai ter bastante chance de virar essa corrida ali. Mas eu continuo achando que o Bovespa tem, sim, bastante potencial de superar a Selic. que é basicamente só fazer mais um movimento de alta ali. Se não parecido com esse que ele fez aqui depois do dia 15, parecido com esse aqui, depois ele bate de perto do 100 mil pontos e começa a engatar a malta, toca a meta maior de 200. E se a gente for ver o semanal? o Ibovespa depois de ter tocado 100 mil pontos, era uma média móvel de 200 no semanal também. Então, o Bovespa vir aqui tocar no meio do ano 132 mil pontos não é de muito. Não é muito longe da realidade, do meu entendimento, sim. Mas, de novo, manter aqui a intenção nos 300, esse é o ponto importante para se manter o olho aqui. E supera 7160. João, a gente fala com mais confiança que o Bob bate a bolsa esse ano. O Bob bate a Selic esse ano, sim. É, Valdeir, bom dia, Lucas. Favor verificar se o gráfico de Petro já está atualizado após pagamento de dividendos em 14/04. É, eu não sei onde você está olhando, Valdeir. Então pode ser que algum lugar esteja assim desatualizado, mas se você for ver o diário do grafista, eu já atualizei. A gente viu aqui o ativo na quinta-feira. Petrobras. E já estava na data extra. Então, alguns pontos já foram atualizados. Aquele 32 e 30, que era máximo para ela. Foi para 50, 35 e pouco antes. E o alvo, que era 38, agora foi para 35 60, caso supere. Então, Petrobras, a gente continua. É um dos poucos ativos aqui. E tem se mostrado forte. Eu falei um pouco desse cenário de Bovespa na abertura, que aí Bovespa agora está num momento de realização, está mostrando um pouquinho mais de fraqueza do que a gente estava tá esperando. E, e a gente viu o Vale perdendo suporte, a gente viu a Amber perdendo suporte. B3 vai ser importante não perder suporte hoje também. Tá muito, muito perto daquele 1425 para eu ficar confortável. Hoje abriu no 1449, tomou um torcer. Mas já testou três vezes esse suporte aqui no 1425, que significa que a gente está vendo blue chip. É, ou perdendo o, o suporte, ou perdendo a tendência de alta junto hoje testando esses pontos no caso de B3 então importante acompanhar uh, essas empresas maiores e a Petrobras é o que tá indo na contramão disso tudo a Petrobras ali continua na tendência de alta para perder teria que perder 2930 então tá bem distante ainda já tem um suporte entra dele no um 3090 que vai ser que é antes do 2930 então tem um espaço para segurar antes do Porto mais importante né como tinha o Ovespa antes dos 115.300, 300 tinha o 700 dá para fazer esse paralelo aqui e Petrobras ali segue firme e forte, parece que vai testar mesmo 32,30, que é a massa histórica depois do pagamento de dividendos. Se isso acontecer, ponto de compra aqui na Petro, primeiro objetivo 35,60. E sobre a atualização do gráfico, se você for vendo aqui no nosso sistema, no Itaú já deve ter atualizado, no Diário do Grafismo já está atualizado, o Broadcast também. Se não tiver é, no, atualizado no lugar que você estiver olhando, o por favor, é, avisa a gente aqui que a gente dá uma olhada. Érica pedindo pelo setor de energia com EG3. Eu vou anotar aqui, depois eu chego se está restrito, Érica, mas eu não para comentar na parte do setor em é, si. Cláudio Fernandes, favor, analisar CBA e 3R. Qual está o melhor momento para entrar visando médio meio de longo prazo? Deixa eu ver se eu posso falar de 3R, de CBA. CBA está restrito? Deixa eu dar uma olhada em 3R. 3R eu posso falar. Então, olhar só 3R aqui, Cláudio. Por conta da restrição, mas vamos lá. Vou primeiro analisar o curto prazo para entender o médio. Pra, porque a 3R acho que é um caso que precisa um pouco disso. Eu acho que precisa disso porque a 3R, ela tá num. Tinha uma região de resistência aqui importante, que era 4480. Ela está com uma certa dificuldade em superar isso aqui. Deixou algumas massas ali no 45,25 e, e agora voltou ali, tá negociando no 44,50, então tá com bastante dificuldade de passar aquela região de resistência. Passando naquele ele seria um ponto de compra. Talvez não, porque tá esticado. É, o stop ficaria um pouco longo. Se quiser correr o risco, saiba que o stop teria que ficar ali perto de 41,20. Daria até para subir um pouco agora para essa região um pouco mais para cima 42 e 42,10. Mas, ponto é que o ativo está um pouquinho esticado, não gostaria de estar nele caso ele realize. Então, 3R ele batendo numa região de resistência no curto prazo. Está tendo uma certa dificuldade para superar. E se a gente junta isso com o um cenário de fraqueza de Bovespa, eu acho que esse ativo realiza assim para próximos dias e aí vai dar uma entrada melhor para a gente. Mas, médio e longo prazo, que é o que você pediu, pelo gráfico de área, esse ativo está acima da média maior de 200, tem tendência é de alta já há bastante tempo, então está consistente, está bem ok. E no gráfico semanal, a gente não tem a média móvel de 200 ainda para 3R, mas da mesma forma está em tendência de alta para perder a tendência de alta no semanal é 38 e 80 ponto. Então, eu diria que 3R para médio e longo prazo está é, bem saudável, bem interessante módica de carteira. Se a gente for ver no semanal, mesmo 45 25 funciona como região de resistência. Ainda mais esticado que no diário, você vê a distância ali entre a média móvel de 21 é grande. Mas o MACD está cruzado para cima, na zona de positivo, o IFR está comportado, então no semanal. E pelo diário, diria direito 3R para médio e longo prazo está bem viável, sim, para uma ótica de carteira. A gente tem procurado ativos com mais ou menos essa característica aqui para colocar na nossa carteira do grafista. E uma BDR, inclusive, que são esses ativos acima da média de móvel de 200, que estão em tendência de alta. Que é basicamente, isso, se o ativo está acima da média, continua acima da média, a média está indo para cima. Nem que seja um pouquinho só. E aí, é um, é um divisor de águas importante para esses ativos de, para médio e longo prazo, quando a gente olha no diário e no semanal também, então 3R está bem saudável aqui, acho que faz bastante sentido para uma carteira, só cuidado com uma realização aí de curto prazo que pode vir, pode te dar algum susto, e aí stop no 41,20, 38,80, se você estiver pensando um pouco mais de curto prazo aqui na 3R. Simone, bom dia a todos. IPCA será o em 2022. Tem esse ponto também. Quanto será, quanto vai ser seu ganho? e Quanto vai ser seu ganho acima da inflação? Que é uma coisa que nem todo mundo está acostumado a olhar. Importante é... esse ponto: se a inflação está ali sendo tema central no mundo inteiro, seja Estados Unidos, seja Brasil, e a reação dos bancos centrais em reação à infla... inflação está sendo bastante... tá bem no forte também. Então, não esquecer a inflação, ela está sendo bastante importante, e para você ter o que a gente chama de ganho real. Se você tem ganho de 10%, a inflação é 5, seu ganho real não é 10%. Você ganhou 10%, mas a inflação correu, faz lá 5%, para deixar a conta simples. Você ganhou de fato 5%. Então, Ibovespa e Selic que tem esses dois desafios: superar a inflação, que é um dos grandes temas do mercado esse ano, na minha opinião. Então. Bastante importante isso que você tem esse tema que você trouxe aqui. Se vai ser o grande vencedor de 2022, eu espero que não, porque se a inflação bate bolsa e bate Selic, significa que tudo não teve ganho real. E aí você teve, enfim, perda de poder de compra, o investimento rendeu, mas não rendeu tanto assim a ponto de esperar a inflação. E seu é um cenário ruim, então eu espero que o não seja o grande vencedor dessa corrida. Eu espero que seja Bolsa, Selic inflação, porque essa seria a ordem natural das coisas. Mas vamos lá, o ano inteiro aí está. O ano tem muita coisa para acontecer, então vamos continuar acompanhando e torcer para bater o IPCA, que esse sim é a grande meta do investidor de longo prazo. Quanto você está batendo acima da inflação, e quanto mais o número no longo prazo, melhor. Então, bem interessante esse ponto que você trouxe aqui, Simone. Deixa eu ver aqui o Luca pedindo por CPFE. CPFE. Deixa eu só checar se eu não estou em restrição nela no CPFL. Mas se não tiver. Eu falei de que Petrobras tem mantido esse viés de alta e tem mantido a força. O setor de utilities, que é quando a gente junta saneamento com energia, a gente vai passar pela energia aqui na parte dos setores, mas esse setor inteiro está com essa cara aqui de CPFL, que é tendência de alta bastante forte. CPFL hoje, inclusive renovando o máximo histórico, batendo ali 35,24. O fechamento de hoje se fechar acima que o pregão de ontem. A 35 e 35,11 já vai ser nova máxima histórica para CP, a CPFL, então esse ativo está indo embora. E muito ativo de energia, muito ativo de saneamento vai estar tá com essa mesma cara. É um setor que está bastante forte. CPFL depois de... Eu falei que, por exemplo, de Simpar, que tinha uma região de dois toques de resistência aqui. Em é... 12,75, tem um toque aqui, um toque aqui, vira uma resistência forte, e quando superado eu entendo que o movimento que vem em seguida... Tende a ser bem forte também. No caso do CPF, ele era uma região de quase cinco toques. Essa região aqui de 27,90. Você vai ter um toque aqui, um toque aqui, outra aqui, outra aqui e outra aqui. E a hora que o CPFL superou esse ponto, foi embora mesmo. Até reforçando um pouquinho o que eu falei, né? O movimento que vem depois desses, dessa superação de uma resistência forte tende a ser forte também. O ativo simplesmente subiu de 27,95 para 35,25. Seria que uma alta de mais ou menos 26%, desde que ele teve aqui o rompimento, e rompimento foi o que? Começo do ano. Então, bolsa subiu 10%, esse ativo subiu 26%. Quem pegou esse movimento deve estar tá super feliz, mas o ponto é que esse setor está indo muito bem. O prefere está renovando a máxima histórica, mas se a gente olha para outras também, como o SES Paulista, a gente vê esses ativos perto de máxima histórica. E perto de máxima histórica depois de ter feito um movimento de alta até é parecido com esse CPFL, que é o movimento de alta forte. Então, o setor utility é um setor que me chama atenção. Se você já está comprando aqui na CPFL, Lucas, só subir stop 32,80 é o, é o ponto que eu diria para você que é o stop um pouquinho mais longo, porque esse ativo está muito, muito forte. E uma realização aqui não seria estranha. E aí você tem duas escolhas. Embolsa a parte do lucro aqui faz uma realização parcial ou total. Se você já está vendendo ativo hoje na máxima histórica, não é mau negócio. Especialmente se pegou ali perto do, do 29 do 27,95, ali 27,90, que era a resistência, está mais ou menos 26% de ganho. Ou se você acredita que CPFL e o setor tem um fôlego para subir ainda mais, aí é deixar o stop ali numa região que você entende que o ativo perde alto. No meu caso aqui é o 32,80 e torcer para continuar surfando todo esse movimento aqui. Mas CPFL, Luca, todo com essa cara... CPFL não. CPFL e o setor de energia, tudo com mais ou menos essa cara aqui. Que é, me deixa um pouco difícil de entrar num papel desse. Porque está um pouco esticado, né? bastante esticado, né? Então está esticado, está difícil comprar, o CPFL está formando a máxima histórica hoje, a tendência de alta já está há muito tempo, se a gente olha no semanal, alta também está esticado, então está esticado sobre dois tempos gráficos. O que eu estou dizendo com isso? Se você já entrou, hora de subir stop, hora de realizar talvez uma parte, se você não entrou, não entraria agora, está comprando um ativo no momento que ele está esticado, isso acaba valendo um pouquinho para o restante do setor aqui também. É, Cássio, bom dia. Lucas, vou comentar CSN e Natura? Posso falar dos dois? Deixa eu checar aqui. Posso, Não vamos lá. CSN, Natura. É Natura, não muito bom isso aqui, mas a gente já fala dela, começar para com CSN. Esse CSN, para mim, assim, é um ativo que vai destrabar quando super, começar a superar essas existências que ela tem acima da média maior de 200. E esse ponto para mim aqui da CSN é esse 3055. Superar o 3055, aí sim entendo que ela destrava bem. para buscar aqui 3540, 39, ou seja, vai ganhar ponto de compra, em outras palavras. O problema é justamente esse. A CSN, quando ela veio subindo aqui, foi subindo de pouquinho em pouquinho. A hora que ela bate, média móvel de 200, desaba. Depois recupera muito rápido, passa a média móvel de 200 um pouco. Foi quando ela formou esse topo aqui no 3055. Desaba mais uma vez, isso me indica que média móvel de 200, que é aquele divisor de águas bastante importante que eu acabei citando já hoje, para a CSN ter funcionado como uma região de resistência forte que ela não consegue passar, isso para mim não é um sinal bom, quer dizer, quando a gente fala de ativos em médio e longo prazo que estão interessantes, são ativos em tendência de alta acima da média móvel de 200 e a CSN não consegue... Passar a média móvel de 200, ou seja, me indica que essa queda que ela teve aqui foi um, basicamente um repique num tempo gráfico maior, né? Uma recuperação até a média móvel de 200 que ela bate, não consegue passar. E aí, essa atenção agora não suporte que ela tem, porque, porque a gente pode também não sendo que pode acontecer isso aqui, ó. Desenhar rapidinho aqui para não ficar só um pouco mais claro. Se uma tendência de alta a gente tem topos e fundos ascendentes assim, a gente pode estar vendo algo de longo prazo nascerem dessa forma. Que ela teve aquela queda baixa, depois vem toca o médio de mal de 200. E agora seria interessante que ela não fizesse isso aqui. Rompesse esse primeiro suporte que ela deixou no fundo anterior. Caso de CSN, seria isso aqui, ó, esse 19,70. Esse ativo está mostrando bastante fraqueza, então não consegue passar mais de móvel de 200. Se superar 30,55 para mim, é ponto de compra. Mas aí também, se perder todos esses suportes que eu tenho aqui em marcha, 24,25, 22,55, 21,35, especialmente 9,70, eu vou entender que esse ativo está num cenário muito ruim. Porque vai entrar numa tendência de baixa de médio e longo prazo, uma tendência de baixa estrutural, que é que a gente viu, por exemplo, incogna em, né? em Cielo, que agora está saindo. Mas é um cenário muito negativo para o versão. Então essa fraqueza de CSN aqui já me acende o sinal de alerta por causa desse motivo, Cássio. Fica de olho aqui, especialmente no suporte. Eu não gostaria de ver esse ativo perdendo suporte daqui para frente, já que ele já se mostrou fraco ali em superar a média de 200. Natura. Esse aqui é... não entramos, né? A gente tinha um ponto aqui no 2810 que ela chegou. Se você for na virgulada, chegou a romper aqui 28,10. Mas renovou aqui e deixou 28,70 como ponto de compra. Até então ela vinha em tendência de alta. Pregão de hoje, testando a 24,90, que é o suporte que mantinha em alta, então bastante negativo isso. Uh, agora então, prestar atenção aqui no, no 24,90. Se acabar fechando abaixo desse ponto, vai ser bem negativo para a natura. Era um ativo que a gente via bastante potencial, se superado 28,70, mas esse, pelo jeito, não está sendo o caso. Ela realizou um pouquinho, realizou a ponta de tocar ali 24,90, se acaba perdendo essa região, vai ser super negativo. Então, Natura, infelizmente, pode estar tá perdendo um pouquinho naquele viés positivo de alta que a gente estava vendo. E ali, deixa um pouco mais distante essa compra que a gente gostaria de pensar aqui para Natura. Falando nisso, envolvês para aqui caindo no 014, então bem perto da estabilidade, o dia está bastante morno. Mas como a gente viu, Natura já perdendo suporte também, mais um ativo para a ativos mostrando fraqueza e atenção de novo. Aos 115.300 devolveço. Para não acontecer a mesma coisa que a Natura, que é perder a tendência de alta e deixar esse viagem de com o Cross Otimista para um pouquinho para o futuro. Então é isso para a Natura. Varejo também nessa mesma condição, perdendo suporte. A gente um. Provavelmente vai sujeito também no chat, mas Magalu via também. Perderam suporte e tendência de alta na semana passada. Então, agora a Natura, é, pelo jeito, acompanhando aqui o resto do setor e ficar de olho 24,90 no fechamento de hoje. O Edson mandando um bom dia. Moacir, bom dia. Like 9. Qual o melhor investimento? Ações ou fundos imobiliários? Aí, Moacir, você vai entrar numa, numa questão que a gente chama de asset allocation, que é você tem uma carteira de investimentos, quantos por cento vai para cada classe de ativo? Quanto vai para ações, quanto vai para renda fixa e quanto iria para fundos imobiliários? É, Seus investimentos é diferentes um do outro. Fundo imobiliário, eu acho que o maior atrativo dele acaba sendo o provento mensal. Então, ele é um produto muito usado para complemento de renda ou sustento suficiente como renda mensal. É, eu continuo achando que esse é um grande ativo. E... E aí, é bem diferente das ações que você pode escolher entre ação de dividendo, tem ação de crescimento, tem ação de commodity, tem. Eu, eu realmente enxergo os dois como muito diferentes, assim. Eu acabo não comparando sobre qual é o melhor investimento. Eu acabo, compa... eu acabo tendo a, me... a noção de, assim, se você quer multiplicar seu patrimônio, fazer crescer, a chance de acontecer com ações é mais fácil. Você consegue montar uma carteira com ações que estão crescendo, com ações que estão se beneficiando do cenário macroeconômico, que seja. É maior do que o fundo imobiliário. O fundo imobiliário, para mim, ele é um. Tirando os fundos de desenvolvimento, enfim, esses que têm um, um yield mais alto, é, o grande ativo deles acaba sendo o renda mensal. Mas aí, eu vou direcionar vocês também. A gente vai ter. Teve uma live de fundos imobiliários aqui com o time da Larissa e do Marcelo Potens, que são os nossos dois aqui da parte estratégica que um dia, disse. Eles vão poder falar um pouquinho melhor. Mas do jeito que eu entendo, são muito diferentes. E qual o melhor entre os dois depende de muita, muita coisa aqui. Aí eu vou usar um pouquinho do que eu fazia antes de vir para a de Gráfica, mas. Depende que está de vida você está, se você já tem renda, como é que está a sua renda, como é que está a sua aposentadoria, de um monte de coisa, enfim, familiar pode servir muito como produto complemento de renda aí nesse quesito e eu acabo gostando dele dele nesse sentido. E Maurício Lucas, bom dia, favor, comente Minerva. Continua viajar alto a algum ponto de compra no suporte? Pergunta de um milhão de reais, Maurício, porque Minerva para mim tá distante de todo o resto do setor. De uma forma boa, tá? É, o papel está mostrando bastante força ali, deixou sendo 1430, agora tá realizando um pouco. É, eu só diria que ainda não era para entrar comprando esse papel. É, a gente falou de já de CPFR está esticada, para mim, Minerva tá esticada também. Se a gente for olhar esse 1430 que ela tocou, ela já está tocando em regiões de preço que ela tocava aqui em 2007, perto da IPO dela. Ou seja, Minerva vai muito bem, obrigado. Mas uma entrada ainda nela, eu deixo, esperaria uma realização um pouquinho maior. É, ponto para ficar de olho aqui ao é 1250. 1250 é o ponto que ela sairia da alta ali se ela realiza um pouco mais ainda na conta. Mas ela já está realizando, isso é muito bom. E eu vou até usar um indicador para me dar a explicação disso aqui. Se a gente for olhar o IFR, que é aquele que dá, indica se a ação está esticada. Ou amassada, né? Venderam demais aqui quando bateu 1430, o IFR estava sobrecomprado também. Ou seja, Cantar o esticado, estava na região 87. O um indicador acima de 80 nesse setup que a gente tem aqui, a gente considera o um ativo sobrecomprado. O que, que acontece quando ele começa a realizar? O IFR volta aqui para 60. É... Então você consegue usar esse indicador para reforçar a mensagem que a gente fala aqui toda hora de que é uma realização faz com que o ativo ganhe fôlego para subir. E caso ele venha a um persistência depois de uma realização, quanto mais tempo ele passou essa realização, mais fôlego ele ganha para subir por conta disso. E se rebaixando aqui para 40, 45, e depois voltando a subir, ele vai demorar um pouquinho de novo para ficar sobrecomprado, como chegou aqui no 14. Então, ou seja, nesse movimento de alta todo que ela fez aqui, começa aqui por volta, supinação no 10,50, esse pregão aqui. O IFR só fica sobre comprado quando bate 14,30. Então, nesse movimento inteiro, aqui que ela fez de alta, o ativo não ficou sobre comprado. E agora, esse IFR realizando aqui, está na região de 60, mas voltando para 45,40, depois voltando a subir. Me indica que o movimento de alta também pode continuar sem muito problema, como ela fez nesse patamar aqui. Ela fez de 10,50 até 14,30. Então o nervo para mim é um ativo que com certeza deveria se manter em uma lista de ativos que eu quero comprar daqui a pouco. Mas daqui a pouco porque ela tem que realizar um pouco para ganhar esse fundo que eu tenho falado. E... e acho que essa é a mensagem. Um ativo para entrar agora não entraria, mas entrar daqui a pouquinho quando realizar um pouco mais, se for um pouquinho mais confortável na realização, com certeza. Marcaria esse ativo numa lista de acompanhamento se você tiver. Sem nenhuma sombra de dúvida. Acima de senta para mim, minério é o próximo ponto de compra para imaginar que essa alta vai continuar. E aí, para você, para que continue. Deixa eu ver aqui. José Luiz, bom dia. Pode comentar a caixa de segurança? Deixa eu ver se eu consigo. Posso sim comentar a caixa de seguridade. Então vamos um... lá. É ativo que não decide para onde ele vai, né? Acho que o ponto que ele destrava mesmo é 9,75, mas esse ponto está bastante distante agora. Deixa eu atualizar esses suportes 785 aqui. Resistência vai ter essa o 905. Já com uma resistência um pouquinho mais intermediária aqui na região de 850. Então, esse ativo aqui é um gráfico que eu não. Pelo menos para position, que as operações que são as operações que a gente faz no gráfico diário aqui. Eu não vejo muito espaço nele agora. É, acima de 905 pode ser um ponto de compra. Acima de 975 é o ponto de compra mais forte aqui para mim. Até lá. É... Achei esse ativo muito difícil de operar. Tô então é o seguinte: se eu fizer de novo aquela lógica do intervalo, eu vejo muito isso aqui na caixa de segurança, Entre 7,45 e 9,75. Essa região que ela tá aqui negociando fica oscilando entre isso. A gente vai olhar o semanal, vai ficar até um pouco, um pouco mais claro. A 9,75 é uma resistência no semanal, 7,45 suporte semanal, tudo bem. Se a gente voltar para o diário, ela tá no meio desse intervalo. Então, aqueles swing trades que eu falo de comprar perto do, do comecinho desse intervalo ali, que seria o caso do 745, não dá para fazer. tá no meio do intervalo, mesma coisa para uma venda. Perto da resistência, muito, muito longe de 975 ainda. Então está bem no meio do meio do meio. tá no meio de uma região de definição de consolidação. Aí fica complicado mesmo. Talvez a que tem para fazer aqui, pelo menos no curto prazo, seria alguma coisa do swing trade ali, se perder 7,85 para buscar 7,45, ou uma compra para buscar 8, 8, 8, se romper 8,50 para buscar 9,05. Mas caixa de seguridade aqui é um ativo que eu deixei um pouco de lado. A gente viu o Minerva, a gente viu outros ativos aqui que podem estar mais interessantes no curto prazo do que esse. Caixa de seguridade eu mantei um pouquinho de lado aqui, José. Pelo menos na position trade, para swing trade, pode ter alguma coisa mais curta aí, mas também não é o um gráfico favorito que eu teria para operar esse tipo de coisa. E o porquê, conta por contexto dessa definição e pelo ponto ele está bem aqui no meio do intervalo. É, Zuleik, bom dia. Comprar caixa de seguridade e Braskem, mencionou é pontos. Acho que a seguridade é quer ser um é 9,75. Não sei se que você quer comprar aqui, esse é o 9, mas o 9 tem pouco espaço entre aqui o 9 e o 9,75. 975 é onde eu entendo a destrava mesmo. E swing trade, pode ser que tenha. Vamos dar uma olhada aqui. você vai ficar falando B. Swing Trade aqui, superar, por exemplo. Fechando acima desse 825 para buscar aqui esse, esse pequeno topo 855 pode ser uma operação também, mas esse candle aqui tá difícil pra, até para swing trade. Tem gap. É... Tá quase fechando ali acima da média de móvel de 200, mas tá com dificuldade, então o ativo tá, tá difícil até para swing trade aqui. Então, realmente não tem muita coisa que você fazer, deixar um pouquinho de lado. Ah, o gap é no diário também. Gap aqui fechado no gráfico diário, inclusive no 802. Então fica difícil deixar ele de lado, porque tem, acho que tem operação mais fácil para fazer em outras, em outras ações. É, Paulo Rogério para comentar e pera. Vamos ver. É mais um ativo esticado. É muito muito que fazer aqui, é suporte para perder onde ele perde tendência de alta, 3745 aqui. Tá razoavelmente distante, então nada a se preocupar. E aí, continuando um pouquinho essa realização, superando essa máxima que ela fez aqui. Vou volta na região de 40, 40 vai ser novo ponto de compra aqui para antiga hipermercado então, fica de olho mais um ativo ali que pode ter um potencial para fazer mais uma perna de alta. o meu objetivo aqui para ela, caso ela supere 40 e 40, se não tem algum. Isso aqui é massa histórica. Sendo máscara histórica, a vai ter que revisar esse ponto aqui, mas daria para projetar aqui, por exemplo, um objetivo entre 44 e 50 ali em cima, por exemplo. De novo, essa perna de realização está muito bem formada, talvez seja melhor fazer esse bonate em algum outro momento. Mas se quiser ter alguma ideia de onde ele pode superar 40, 40, 45, 44, 55, onde pelo menos o que a gente tem para hoje dá para projetar aqui um alvo nisso tudo. Também tomar um pouco de cuidado, esse ativo está esticado também. É, infelizmente os ativos que estão perto da ponta de compra estão esticados, então você vai encontrar muita coisa nessa situação, a gente viu Minerva, viu o CPFL e agora também a Ipera que também vem de uma tendência de alta bastante forte e, é, e aí está difícil de operar, né, quanto conta é disso né? tem que ser com stop longo ou com, tem que ser com stop curto ali no 37,45 ou com um stop muito longo que te deixaria com bastante capital em risco mas é isso aí, pera, Paulo. Pode ser que dê ponto de compra ele no 40 e 40. Vamos aguardar aqui, ver se supera. Uh, Antônio Carlos, bom dia, Lucas. Vibra no diário com alta forte no pregão anterior. Tem ponto de compra? Bom trabalho, fim de semana todos. Eu acho que Vibra tem sim um ponto de compra. Deixa eu ver se está perto dele. O ponto de compra aqui para mim, para Vibra, seria e 24,85 no diário, Antônio. Já falei também de... E quando uma resistência tem vários toques, né? Preço bate várias vezes naquela região não avança. Ela acaba virando uma região forte. A Viva, para mim, tem uma dessa. Na região de 24 E 85. E aí se. Superado 24,35. Ponto de compra super decente aqui. Acho que vale muito a pena se acompanhar. Objetivo 2705 2945 aqui. Se quiser algum swing trade, esse ativo. Mais um ativo está naquela configuração que eu falei, né? Você vê que os topos e fundos vão ficando entre essa região aqui de novo. Talvez tenha o um swing trade aqui quando eu superar esse 23 para buscar 24,35. Se a gente for olhar o gráfico de 30. Esperar carregar. 23 ficaria aqui. É um gap que ela tem no, no 30 também. Aí supera aqui, já fecha o gap acima da média de um 200. Pode ser um swing trade aqui para buscar 24 e 25 Mas no diário, ponto de compra aqui para Viva fica no 24,35. Então tá indo um pouquinho longe ainda, apesar do espregão de alta que você comentou aqui que na quinta-feira, que entendo que sim. Foi isso. É... Serviu para não perder um suporte no 21,60. Acho que foi um, uma alta importante aqui para Viva. Mas o ponto de compra fica distante ainda. Ponto de compra com eu Ficaria de 24,85 no diário, então. Continuar aguardando e ter até mais uma resistência nessa aqui no 24,20, que é aquela que a gente acabou vendo no 30. Vou marcar no diário porque também existe aqui no gráfico diário. Ter esse pequeno topinho aqui que ela fez. Mas é isso pra Vibra, é... Colocar no meio de acompanhamento. Esse aqui tá até um pouco mais distante do que os voos que a gente viu. Para ganhar ponto de compra, então. Manter para acompanhar a médio e longo prazo, pode ser que dê uma compra, mas por enquanto é aguardar. E É uma coisa tema geral para vários ativos, né? Bobês para estar tá em uma estação não tão boa. Agora fazendo mínimo no 115,700 está perigosamente perto do 115 300. Vamos torcer para não perder. Mas fato é que a gente está ali caminhando de pouquinho em pouquinho para testar os 115 e 300, o que não é um bom sinal. Vamos agora. Acompanhar, ver, porque acontece o seguinte: se o IboVS perde tendência de alta, muitos desses ativos provavelmente não vão ganhar ponto de compra. Porque você perde uma força maior, que é o mercado subindo e empurrando esses ativos mais para cima. Um exemplo do contrário, mas que ainda é válido, foi quando o Ibovespa realizou, fez com que o perder perdesse suporte e que entrasse a tendência de baixo. O contrário é verdadeiro. Se tenho, o mercado tá, tem tendência de alta e a gente vários ativos aqui perto do que tem de compra, pode ser que o mercado em alta levante esses ativos, façam eles romper essas resistências e ganhem ponto de compra. É, e é por isso que eu estou de olho nesse bobeira, é por isso que eu estou falando muito para aguardar. A gente tem uma lista de diversos ativos aqui que podem dar compra, mas esse cenário está ficando um pouquinho mais distante e isso me preocupa um pouco. Então, vou continuar aguardando aqui, vai jogando vários, vai jogando vários ativos da lista ali lista para acompanhar. Joga, enche uma lista de ativos que eu quero comprar a casa. Bovespa sai da realização e entra em tendência de alta e, vo e volte para a tendência de alta, quer dizer. Vibra estaria nessa lista aqui em 2435 e Minerva também, alguns ativos que a gente viu hoje. Mas por enquanto é isso. Eu preciso que o Bovespa defina um pouco melhor o rumo que ele quer tomar para pensar em alguma operação de compra venda. E é por isso que eu estou falando muito em aguardar. É, Simone é pedindo para comentar Disby 34. Vamos ver. Então, DRT é ele baixa, né? Como é padrão para todos os BDRs aqui. Dólar fez com que eles fizessem isso. aí da baixa, esse ativo já tem que ter aqui um gap para superar. Perto da região 43,70. Mas vamos ver Visby lá fora. Acho que é DIS. É, a gente tem feito separação entre aqui, entre diversos ativos entre BDR e o ativo lá fora por conta do dólar, mas. Isso aqui tá ruim lá fora também. Tá em tendência de alta, tendência de baixa, baixa da média de 1, 200 também, ali fora. No mercado americano, tem o mesmo gap que a gente viu na BDR aqui. Precisa ser fechado um 135.15, que é o ponto que a Disney, a Disney lá fora, Disney sairia a tendência de baixo. Em cima desse, entre em alta se superar os 144 e 45, mas isso aqui por enquanto é ainda um cenário distante. Então, o ativo está fraco, mesmo Simone. BDR ainda mais fraca, ainda porque teve aquele multiplicador do dólar por mais para baixo. A BDR tem o suporte que tem 965 e pelo jeito está indo buscar. A Disney na fora também está perto aqui do 128,35 e perderia aqui um suporte importante. Então, o ativo está fraco nos dois mercados. É... Não sei se seria a melhor opção aqui para ficar comprado nela. Por conta disso. Pedindo aqui pelo dólar futuro. Eu consigo pegar melhor o dólar... Essa série aqui, contínua. Dólar à vista para te dar um norte. Mas o dólar está em baixo ele baixa também. É, dá para trazer esse suporte um pouco mais para baixo aqui. 4,79 acaba sendo a... Existência que esse ativo teria que superar para sair a tendência de, de baixo está distante. O dólar, pelo menos um viés de curto prazo, é, parou de romper suportes. Ele acaba deixando um suporte aqui um pouquinho mais fraco no 4,65. E aquele mais importante aqui no 4,58. Perdido esse 4,50, ele volta para a tendência de baixo estrutural que a gente tem visto aqui no dólar. Um próximo suporte aqui no 4.50, mas o dólar parece que tem estabilizado aí nos últimos dias, então vamos aguardar. O dólar futuro aqui, o dólar está em tendência de baixa ainda, mas agora está estável. É, Ponto a ficar atento agora é o 4.79 aqui no avista, se esperado esse aqui ele sai a tendência de baixa, mas se voltar a perder suportes a gente já tem ali o 4.65 como um, um suporte que indica. Se ele pelo menos testar ali no 458, que esse sim é suporte forte. Se perdido, o dólar complica o cenário de novo. Volta com uma tendência de baixo bastante forte que ele já vinha. É, Ana Paula Budi, Lucas, poderia comentar Brap 4. Com a queda de vale, acho que pode impactar Badespar, Acho que vale a pena com... acompanhar aqui, porque acho que se for semana passada, estava comprado em Brap no 32, que foi do stop 32 e 10. Né? E vale perder o suporte, perdeu tendência de alta para Bradesmart o suporte também. Esse aqui já é o pregão de hoje, está perdendo suporte em 32,10, que era é um suporte importante ali. Seriam os primeiros stops para a no curto prazo. É, e aqui parece que sim, está sendo impactado pela vaga. Vale. Por quê? O stop em 32,10 eu acho importante por conta desse ponto aqui. Aqui ele já sai da tendência de alta. E aí pode muito bem botar até médio de móvel de 200 aqui perto do 26,90. Então eu não gostaria de estar comprando nesse ativo quando esse ativo fizer esse movimento de realização. Quando a gente olha para a Vale, o cenário é parecido. Vou perder aqui o suporte 92,55. Agora está indo aqui encontrar um próximo suporte no 87,30, pelo jeito. Se a gente for o gráfico de 30, mas BBT nisso BB BB ele baixa também. Enfim, ativo, está realizando. É, e a Vale tem até menos espaço para cair até a média de de 200 do que a BRAP vale teria aqui tá aí 33, 55 tá razoavelmente perto enquanto para despartar tá um pouquinho mais longe tocaria mais de móveis de aqui no 27 26 e 90 como eu falei então acho que o stop ali no 30 na brap 4 já foi dado. Essa aí era 32 e 10 e agora torcer pelo menos um viés de alta aqui torcer para esse ativo não perder é, o próximo suporte ele no um 3030 que é um gap que ela acabou deixando. Porque esse perdido aí sim vai indicar com bastante confiança ele, que ela vai buscar a média móvel de 200. Então, acho que já foi o primeiro stop, torce para ativo não cair mais. Acho que é essa história aqui com a Vale, é, Lucas, eu conheço a chefe da tá, Unibanco, eu PIB em mais 1%, se liga em 3,75% para 2022. Lembrando que o preço anterior do PIB era negativo em meio. Por favor, comentar. É, essa é a parte mais de fundamento, Maurício, mas parte do Selic 375 é o que está sendo discutido. É... Não, teria... não sei se terem muitos comentários a fazer ah, a respeito disso. Isso é mais por... parte da área macro, se é bem sincero. O que me chamou a atenção foi essa questão da Selic ali que foi aumentando, né? está aumentando o Selic terminal que eles falam, que é onde acaba o ciclo de alta da Selic. E isso porque o ele subindo é ruim para as ações, porque as ações ao invés de bater 12 vão ter que bater 3,75, como a gente falou que é um pouquinho mais cedo. E. Minha preocupação é que ela seja mais essa é, do que outra, mas se quiser entender um pouco melhor o cenário ali, vai ter. Tem um relatório do próprio time de marca que eles comentam por que, que eles revisaram. O PIB foi sim, acho que, acho que era menos meio, mas foi de PIB negativo para positivo também. O que chama atenção para mim é, que é a selha e inflação, que são as duas. Vamos falar os dois temas centrais ali, que é um dos temas centrais que a gente vai ter no ano. Bom, vamos lá falar dos setores, depois a gente volta aqui para as perguntas, então. O primeiro setor que apareceu aqui foi o setor agro. E aí vamos ver. A gente tem a CLC, agro 3. E soja 3. Então, os três que eu acabo colocando mais nesse setor aqui. E se a gente olha para SLC e agro também, os dois são travados. É, SLC ali tem um, um túnelzinho entre 46, 60, 51 e 20. Está bastante estável ali, você consegue ver por diversas métricas isso. Estabilidade das médias, estabilidade do MACD. É, e tá nesse intervalo por um tempo. Não tem muito o que se fazer até que ela supere aqui 51,20. Ou se superar 54,55, ganha ponto de compra aqui de novo. Para a modica de carteira, que é onde a gente tem ela, na carteira do grafista, ela segue, ok. a se mantendo ali, se semana média de mod dentro com bastante consistência, que é o que a gente procura nos ativos agora. Agro3 mesmo atuado, não tem um túnel mais funilada aqui, como tem a CLC 151, 20, 46, 60, mas fato é que também está estável entre 33,05 e 29 e 25. Não consegue muito sair dessa região, fica ali um pouco travado, então a gente vê esses dois ativos aqui estabilizando. Tanto CLC como água, e os dois ali vão ganhar ponto de compra. Caso de água se romper 33,05, caso de CLC se romper aqui, 54, 54,55. O mais diferente desses dois acaba sendo só o G3. Por isso que eu deixei por último queria falar um pouquinho mais dele. É, esse aqui foi perdendo vários suportes. Semana passada, perdeu três suportes aqui. Sente se junto aqui. Semana passada, não, mas desde o começo do mês perdeu três suportes. Perdeu aqui 13,45. Perdeu 13,15 e já tinha perdido aqui também o 13,70 aqui em cima. Então, foi perdendo suporte, suporte, suporte. a gente se encontra aqui agora hoje. No 12,85, que é a mínima histórica para o ativo. Então, ativo está em tendência de baixo. Para sair dessa baixa, teria que superar aqui. Região de 13,55. Não tem espaço para repeat, mas o ponto para esse aqui é que, enquanto a gente vê dois setores estáveis, esse aqui está em tendência baixa e beirando a mínima histórica já, ameaçando perder a mínima histórica. Esse perder a mínima histórica, vamos traçar aqui. Mais ou menos isso aqui. Perdendo mínimo histórico, o próximo ponto aqui para ativo vai ficar em 12,10. que a gente espera? Ele vai se segurar. Então, esse ativo aqui está bastante fraco no momento que o setor não está, isso me chama atenção. AgroTrês e SLC não vão bem, mas não vão mal, também definidas, enquanto esse aqui está em tendência de baixa e está beirando perder mínimo histórico. Então, mas tenha atenção aqui com soja 3. Uh, esse aqui, dos três ativos que a gente costuma colocar nesse setor, está com certeza sem, mostrando mais fraco aqui. E aí, é, tomar cuidado que você vai de conversa. Segundo o setor de energia, pedido por EGE. Eu preciso só checar aqui, mas ver se a gente tem alguma restrição, porque esse setor a gente está restrito em vários ativos. Então, ainda só um pouquinho de tempo. Vamos falar então, EGE eu posso falar. A TRPL4, que eu sei que consigo também. CPFL já foi, deixa eu pensar em algum outro. Deixa eu ver se isso aqui a gente posso comentar. Eneva. Dá uma olhada em mais alguns ativos aqui, para ver se a gente consegue colocar com mais setores. Está com muita restrição nesse setor aqui, fica um pouco difícil tocar em algum assunto sem não. Sem não falar. Deixa eu ver se energias Brasil Equatorial posso. a então, de Equatorial e energias Brasil para fechar esse setor começar com o Ed que foi que foi pedido pedidobel segue firme e forte aqui tá bastante naquela cara aqui tá bem naquela característica que a gente de diversos ativos de utilize né esse aqui inclusive tentando superar uma resistência dá até para subir essa resistência para a máxima de hoje no 4470 se esperar indica que a tendência de alta vai continuar firme e forte aqui. E perder a tendência de, de alta Só se você acabar perdendo aqui 43,15 fica tá razoavelmente distante 42,70 acaba sendo um outro suporte Que ela vai encontrar um pouquinho mais embaixo Fechamento de gap aqui também 41,05 Vou que suporte O fato é que a gente tem um ativo que subiu demais Está um pouquinho esticado agora e Isso aqui o principal ponto negativo aqui da Tractebel é esse. Tá subindo, subiu demais, tá esticada, não realizou tanto quanto deveria aqui, ó, para para desafogar o IFR, que eu já falei um pouco disso hoje. Mas também não consigo negar a superação na resistência aqui no 44,70, se ocorrer. E se ocorrer, a gente vai ter. Próxima resistência aqui no 46, depois ali 49 e 60 como objetivo final de uma tendência de alta que já se estende por bastante tempo. Vamos ficar de olho nesse ativo, pode ser que ele dê um ponto de compra aqui. O que me impediria de entrar comprando ele agora justamente é o quanto ele subiu. Está esticada no meu entendimento, aqui é a EG aí fica complicado. não guardar um pouco mais esse ativo, está até recuando um pouco hoje, não deve superar. Resistência ficaria aqui, se você tivesse marcado antes, 44,45. Está recuando para baixo dela. Então, é, ativo pelo jeito não deve fechar, se assim, confirmar o um movimento ainda hoje. Transfuso, Paulista, a mesma coisa. Esse aqui já realizou um pouquinho também. Para perder a tendência de alta, teria que perder 25,75. E aí, se romper 27, tudo certo. Se ativo, vai ganhar pontos completamente. Vai ver se já tem algum alvo aqui em cima. 28,10. Com um alvo, esse aqui já é um pouco mais com um pouco mais de fôlego aqui para subir. Então entre esses dois eu vejo é um pouquinho mais esticado, Não sei se parece um pouquinho mais saudável para continuar subindo. É, Enéva está restrito, então eu precisar atualizar diversos pontos aqui. Um setenta e cinco é o suporte, mas você consegue ver que ela também acompanhou todos esses movimentos de alto que o setor tem feito. Tem o um suporte aqui em e Outro um pouco mais baixo aqui em 3,20. Mas o Compact também está perto de um per Resistência. Se a gente for olhar aqui, o ponto importante aqui de suporte que eu não poderia perder é 14,30. Tem um espaço bom aqui até tá, que isso aconteça. É, e o ativo ali está estável, está tá um pouquinho. Assim, não realizou? Não muito. Ele voltou aqui até o 14,30, mais ou menos, e depois voltou a subir. Então fez uma realização um pouco tímida. Mas pelo jeito foi o suficiente para ele desafogar. E Agora, se eu romper 16,05, assim, ganha ponta de compra também. Para buscar aqui 17,45, 19,10. Então, mais um ativo desse setor aí que pode destravar um pouco. Equatorial, mesma coisa. Eu vou precisar só atualizar os pontos aqui, que também faz, acho que faz um tempo que não vejo esse ativo aqui na live. 28,10 acaba sendo top, ela deixou que ali é, ganha ponta de compra. Então, ficar de olho atento a primeira tentei é isso aqui suporte ali que segurei ela acima da acima da média móvel de 200 é o 24 e 20 só trazer esses pontos um pouquinho mais para cá para ficar um pouquinho mais visível aquele 21,05 20,15 todos eles indo todos eles aqui embaixo vou deixar eles marcados mais para limpar o trabalho no futuro se ativo virar mas não é o suporte mais forte que ele vai ter. Ele tá tocando aqui, vai encontrar um suporte perto de 25,10. Esse ativo já perdeu a tendência de alta, que não é muito legal. Ele já perdeu a tendência de alta, já voltou aqui a operar abaixo da média maior de 21. E agora vai ter resistência aqui para superar a média de 21 de novo. E seria essa máxima aqui no 26,65. Esse aqui está um pouco mais distante no, dos outros que a gente viu de aqui. Como é transições paulista, como é de 3, dá um ponto de compra, mas ainda assim equatorial acima de 28 e 28,10. É, faz bastante sentido. E esse aqui até fez uma realização além da conta, né? Vamos falar dessa forma, que eu perdendo tendência de alta. Mas se voltar a subir também, ele tem bastante fôlego aqui. Vamos usar o IFR aqui como régua. Tá no 42. Se ele rompe aqui 28 e 10, tem bastante fôlego para fazer mais uma perna de alta boa. E Energias Brasil, mais um ativo nessa característica aqui. Fez perna de alta aqui, agora Fica estável aqui perto do, entre os 23.05 e o 21,70. Suporte aqui para 21,70 é, é importante. Perdido ele, o ativo perde tendência de alta. Então, continuar aqui prestando atenção nesse ponto. É, se romper 23.05, também ponto de compra. E aí é uma questão de escolher o stop. Esses ativos. A gente viu que esse setor aqui está talvez o mais positivo da bolsa. Diversos ativos ali perto de máxima histórica, perto de resistência. Então, prestar bastante atenção. Esse ativo pode ser ali um que tem, pode ter ações vencedoras aqui no curto prazo. De novo, prestar atenção no Bovespa. Aqui, vamos ver como é que tá perigando aqui, bateu o mínimo de 115 e 400. Então, vamos deixar um pouquinho aqui, anotar esses ativos que eu falei todos aqui numa lista de possíveis compras, mas continuar aqui na guarda, esperar para dar o bote, né, Como a gente fala. E acho que era isso de setores, surgiram só dois. Deixa eu ver se não surgiu mais algum nesse meio tempo. Setor de bancos aqui, deixa eu já pegar. Ah, então. É, surgiu de banco. Setor de bancos acabou surgindo também. É, então vamos lá. Vamos ver Sambi 11. Da fugir dos Mancoins, BBS3. Bradesco já tá lá. Olha só. Banco do Brasil já falo dele. ABPAN E Bit. Começar não por esses, mas pelo Bradesco. É, Bradesco foi também num gráfico difícil de operar. Querendo ali, brigando para superar uma resistência no 21,70, mas o ponto de compra para mim no diário tá bem distante e ia ser só a superação no 23,10. Talvez tenha swing trade aqui para você fazer no Bradesco, superando aqui 21,70, para imaginar que ele vai buscar aqui os 22,70 de novo, e é basicamente testar aquele topo mais uma vez. Mas no gráfico diário, é... só acima de 23,10, acho que é o ponto que eu comprei o Bradesco sem pensar muito aqui. Falando ainda de bancos, vou falar do Santander. Santander fez perna de alta aqui também. Está parecido com as empresas de utility de energia que a gente acabou de ler, de ver. É, 34,80 é o suporte para ficar de olho. O ativo já fez mínima abaixo dele, mas fechou acima. Então tá se brigando para se manter acima aqui desse ponto. Ponto importante. E é isso daqui para frente, começar a subir e romper o 37,35, vai ganhar ponto de compra. Mas não é o banco que eu mais prefiro no momento. Esse, vai ser o, esse é o Banco do Brasil e hoje está rompendo, rompendo resistência aqui ganhando ponto de compra. Rompendo 35,70, pessoal. Esse ativo aqui é um que eu falei um pouquinho mais na semana passada. Mas acho que aqui já valeria um ponto de compra aqui no Banco do Brasil acima desse 35,70, para buscar pelo menos ali 37,70. Porque a gente pode pegar um movimento aqui no Banco do Brasil que, que vai de 35,70 até 37,70 aqui. Mas se esse movimento de alta continua um pouco mais, rompe 37,70, vai destravar muito aqui o Banco do Brasil. que vai romper esse topo aqui que ele fez em 2021, no comecinho do ano passado. E acima desse topo, não vai ter topos. Você vai pegar resistências que são máximas aqui só na época do Covid. Esse ativo veio caindo, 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 como tudo naquela época fez. Não deixou o topo informado, então não deixou resistência bem informada também. Não deixou uma resistência forte para olhar e falar como esse 35,70, esse 37,70 aqui embaixo. 35,70%, inclusive região de resistência já com três toques, hoje superando. Banco do Brasil ganhando ponto de compra aqui. Acho que vale a compra pra, pelo menos até que o 37,70%. É pouco entre um suporte e outro aqui. É pouco. A gente está falando aí de uma mapa de 5,6%, que não é lá muita coisa entre esse suporte e esse suporte. Só que se a alta continua aqui e supera 3770, eu já queria estar comprado nesse ativo. Que eu consigo colocar só um pouquinho mais para baixo, já consigo ficar posicionado nele, então acho que sim, vale a pena prestar atenção em Banco do Brasil hoje. É, aqui aqui rompimento 3570. Se romper 3770, melhor ainda. Acho que esse é o ponto que vai ficar tendo aqui para frente se ele acabar rompendo 3570, porque daí só resistência no 43, resistência forte só no 4705. Banco do Brasil vai se travar legal, vai ganhar bastante espaço aqui para subir caso isso aconteça. Então muito carinho aqui no Banco do Brasil hoje. Olha com bastante atenção. A gente pode ver esse ativo dando ponto de compra aqui, apesar da fraqueza que a gente teve em vários ativos de Bovespa. Então, Banco do Brasil aqui muito interessante, vamos acompanhar. E Banco Pan? Esse aqui é, já está um pouquinho mais estável. A gente já mudou aqui de bancões para bancos digitais. Ele deixou o suporte no 9,40. A mínima de hoje foi lá testar esse ponto. E se mantido acima. A mínima foi no 9,41. E aqui é mais uma questão de continuar esperando também. O Banco por vai ganhar ponto de compra aqui acima de 11,70. E só que até lá, ele está aqui testando suporte, está mostrando um pouquinho fraco. Vai ter até já uma resistência um pouquinho aqui. Não tão forte quanto o 11. E 60 mais uma resistência aqui no 10,35 já. Então vai ganhar ponto de compra ali em cima de uns 60. Tem potencial legal de alta, mas é potencial ainda. Não parece que vai ser agora que a gente vai comprar aí. Banco Inter também potencial, mas esse aqui já está em baixa também. Já tinha perdido um suporte que eu tinha marcado aqui por volta dessas mínimas de 17,65. Deixou aqui um suportezinho. Não muito mais abaixo do que isso, que no 16 e tem, que é um ponto suporte um pouco mais fraco. Suporte forte mesmo para o BID, para o Banco Inter, vai ficar em 15,20. Esse, esse pedido vai ser um sinal super negativo. O Banco Inter vem numa, vinha numa tendência de baixa estrutural aqui. A gente está falando de tendência de baixa abaixo da média maior de 200. E é para o cenário que ele voltou. Se agora ele perde 15,20, perde um suporte forte. o Próximo ponto vai ficar em 3,60. E aí uh, vai ser difícil arrumar alguma justificativa para ficar comprada nesse ativo. Ele vai ter a tendência de baixa, baixa também de, de 200, momento de fraqueza do índice. Inclusive, estou olhando o índice aqui toda hora, vamos ver, 115,300, testando o suporte aqui. Então, vou ver testando o suporte que está mantendo tendência de alta, é importante já destacar isso. Então, índice está fraco, o ativo está fraco, hum, eu ficarei um pouco de fora aqui de banco ainda. Então, de bancos hoje, olho no banco do Brasil. Boa vez tá fraco, testando suporte, esse aqui rompendo resistência. Tá Contramando o mercado? Tá, mas não significa que não vá subir. Muito bem, acho que batemos setores por hoje. Vamos voltar para as perguntas. É, Zé Luiz, bom dia, favor ver. Vale 3. Vale 3, a gente acabou já vendo hoje. É, perdeu o suporte que e 82,55. Pelo jeito, vai testar aqui o suporte agora no 87,30. Mas agora era a ponta de stop aquele 9255 aqui para Vale. Fica um pouquinho de fora agora. Ponta de compra para Vale continua sendo aquela máxima que ele deixou no cento e 15. O ativo agora está fazendo um movimento de realização. Então é deixar um pouquinho de lado a Vale agora. E BRAP, como a gente foi por consequência também. Está sendo puxada pela Vale para baixo. Renato, bom dia, Lucas. Por favor, analisar esse Cip dólar. Dólar a gente já viu, mas vamos assimpiar. O SP, é, Renato, ele estava no movimento de alta aqui, ele deixou esse topo com 4.640, aí ele volta, perde a tendência de, de alta aqui, quando ele perde 4.455. Agora ele tá de certa forma brigando. Brigando aqui para superar, para não perder média móvel de 200. O pregão de hoje tá baixo. Não significa muita coisa, ele deixou um suportezinho mais de aí aqui. 4.380. Que eu acho que é um ponto um pouco mais de curto prazo aqui para ficar de olho. Eu ainda é claro, aí o 4.365 para ele entrar embaixo. Mas 4.380 já é um ponto para ficar de olho aqui. Esse é SMP bastante estável no pregão de hoje. E bastante estável perto da média móvel de 200. É. Feito isso, então esse ativo é S&P está bem estável aqui, não tem muito o que falar dele. É, eu preciso aí que ele engatasse alguma direção, alguma tendência daqui para frente. No momento ele está bem definido. Se ele supera 4.520, deve voltar para alta. Se ele perde 4.335, volta para baixo Então, é sempre agora estacionado na média de 200. A partir de agora tem que ser, tem que ver o movimento que ele vai fazer. E só para passar os pontos do óleo também que você pediu... Dólar aqui sai da baixa no 4,79, mas aqui continua na baixa, então presta atenção nos suportes em 465, especialmente 4,58, que é um suporte um pouquinho mais forte. Pedido esse aqui, aí ele indica que ele vai descer ainda mais. É, Ricardo Cruz, não, Rodrigo Cruz, Bom dia, poderia avaliar Magalu, por favor. Magalu ativo que tem potencial que a gente deixou de lado mesmo. É com uma banner de pouco que eu coloquei na semana passada, mas aqui. É, ponto de compra em Magazine Luiza ficaria aqui acima de 7,75. Nada mais é do que esse topo aqui que ela acabou deixando. tô bem tímido, mas acima de todos esses outros aqui que ela deixou na região de 750. Então só subir um pouquinho a regra aqui para 775. E Magalu é, já tem que tomar um pouco de cuidado. Ela vinha em uma tendência de alta 5 MS MP e agora está estável. Assim como a S&P que a gente acabou de ver. Perdendo 5,70, ela volta para baixo e aí vai ser bastante negativo. E se isso acontecer, prestar atenção nessa resistência que ela já vai ter aqui no 6,40. Uma pena, porque Magalu, setor de varejo, é... vinha no movimento bom. A gente imaginou que ia dar vários pontos de compra. A gente viu que na Natura, isso não aconteceu. Magalu agora viu também que isso não aconteceu. É um setor que perdeu força aqui. Magazine Luiza e o restante setor de varejo. Sei que a pergunta não é sobre esse ativo, mas já que eu comei tocando no assunto, loja Zener também é a mesma coisa. Essa loja Zener também é setor de varejo, um pouquinho diferente de Magalu, tudo bem. Mas ainda é varejista e ela aqui também está estável. A de de 25,80. Então, o é um setor que ele fez um movimento legal de alta, mas não conseguiu engatar uma alta estrutural ainda daqui para frente. E a gente está vendo reflexo disso Magalu, Natura, Loja Zender. Então, o um setor que tem potencial legal de alto mas é mais um para manter para daqui a pouco. Então, vamos dar uma olhada no Ibovespa de novo. Continua sendo R$1.500,00, fez mínima de 115 e 100 Então, realmente testando perder support. o suporte. pregão de hoje, apesar de calmo, apesar de sem muito indicador, sem muita notícia, está sendo importante sobre a ótica da análise gráfica, porque está testando um suporte importante. É, e também a próxima pergunta aqui O que vocês estão avaliando na queda de cash? Cash parecido com o que eu falei do setor de varejo Via é com bastante potencial de alta Só que ela perdeu Primeiro perto de início é de alta aqui Ela perdeu esses 2,40 e pouco Depois entra embaixo aqui Após perder Esses 2,15 E parece que vai testar ali Região de 1,85 Que é um suporte Muito importante para cash e Eu falo que ele é muito importante porque ele é o último suporte que ele tem aqui antes de tocar um cinquenta que um cinquenta é mínima histórica para essa empresa. Então essa empresa ela teve anos dois anos aqui muito volátil. Isso foi de um real para doze e reais voltou para um real. É, então aqui é mais um ativo um para continuar guardando. É, fica difícil para um ativo desse. Porque tem potencial de alta bastante? Tem. Se superar 2,75 já seria um próximo ponto de compra, por exemplo. Mas não é muito isso que a gente está vendo. O que a gente vê agora nesse ativo é um ativo que está em tendência de baixa. E pelo jeito vai buscar aqui um 1,85 com suporte forte para ele. É o último suporte que ela tem antes de segurar acima da medio 200, 200, não, perdão, acima da mínima histórica. Então. É, Cash 3, eu gostaria muito de comprar esse ativo, mas ele não me dá nenhum indício de que é hora de comprar ainda. Ana Paula pedindo para avaliar Minerva. Minerva a gente já viu hoje, está esticado mesmo. Uh, se você já está comprada, Ana, e foi aqui atrás, região 10,90, muito bem. Foi o de Resistência que deu ponto de compra todo esse movimento de alta. Uh, daqui para frente, eu escolhi Stop. 12,50 para mim, acho que é o ponto que ela... Poderia recuar sem perder a tendência de alta, mas dependendo de você comprou, esse povo pode deixar no negativo, pode diminuir muito seu lucro. Então, acho bastante factível aqui também o suporte, que por volta dessas mínimas que ela acabou deixando, em 13,05. Uh, então, é mais um ativo aqui para continuar acompanhando, ele está realizando aqui, de novo, nada fora do normal aqui na Minerva, é super. É super normal essa essa realização não essa foi alta forte aqui dela está comprada aí você tem três escolhas realizar um pouco da posição para garantir um lucro baixo válido realizar toda a posição uh, que você tem essa aqui eu pensaria só se você está comprada mesmo do início do início da tendência de alta que é dez e noventa opção e subir no stop e subir o stop vai te permitir que você acompanhe a tendência de alta se tiver continuar subindo em contrapartida, vai deixar um pouco mais do seu capital em risco quando a gente compara com uma realização parcial, uma realização total. Essas três opções acabam dependendo um pouquinho de onde você comprou o Minerva. Se comprou no R$10,90, a realização total é uma opção. Se comprou no R$12,45, já não acho que faz muito sentido. Uh, então, tem as três opções aqui para você. Dependendo de onde você comprou o Minerva, acho que já acha vale a pena ter uma realização total ali se comprou perto do R$10,90. Eduardo Souza, bom dia. Poderia informar se o SmartGraph foi descontinuado? Não, acho que ele continua aqui. Deixa eu tentar abrir. Não, aqui ele abriu. Uh, Eduardo, o SmartGraph continua. Demorando um pouquinho para carregar só, mas a ferramenta continua ali no site. Se tiver com algum problema, tem contato com o 464-3131, que pode ser navegador, pode ser antivírus. Eu já vi muita coisa bloquear essa smart Graphic. E ainda é nem para a ferramenta, é mas tiver alguma outra coisa que pode ter na sua máquina. É, Leandro Gouveia, bom dia, Lucas. Esse diário de grafista também podemos acessar? Pode. É, e se você tem o costume de acompanhar nossas recomendações do Swing Trade? Deve, porque aqui a gente coloca os stops. E os objetivos dos ativos no, lá para o final. Passa análise de área, você vai encontrar aqui. As operações que estiverem em aberto aqui nessa parte, a gente não tem nenhuma hoje. E onde você acessa, é aqui no site da corretora, vem na parte de assessoria. Vai ter aqui relatórios análise gráfica. E aqui vai ser basicamente de diário do grafista. Então, só clicar aqui nesse aqui, que é o de hoje, perto dos 115 e pontos, que é o ponto que ele está testando agora. Vai baixar. Pode clicar para abrir e vai abrir o mesmo documento aqui que eu abro para fazer a apresentação para vocês. Então, esse é o caminho para pegar no site, super simples. Esse relatório, inclusive, faz parte dos relatórios gratuitos que a gente vai ter aqui na, na Intel Corretora. Então, super fácil de acessar, só seguir esse caminho que eu mostrei aqui dentro. É, José Luiz Vicente, poderia finalizar Petro 4? Petro 4 mostrando é, força, apesar de isso não ser o padrão. Da, do, das outras Blue Chips que a gente viu aqui Vale, por exemplo, Ambev vamos checar até B3, ver se ela perdeu 14,25 não, essa aqui tá indo bem mas Petrobras é, só porque eu falei que tá indo forte ela vai e vira, perde o 30,90, perdeu o um primeiro suporte né, então tudo bem é, Petrobras tava indo bem, já mostrou o primeiro cenário fraqueza aqui, no, junto com as outras Blue Chips, perde aquilo 30,90 que é um primeiro suporte que ela tinha, vamos ver se o Petróleo tá fazendo isso, não Petrobras subir 1,20, não é o que está fazendo que ela perca esse suporte. De qualquer forma, o Petrobras perde o primeiro suporte aqui no 30,90, e Já acabou negociando abaixo dele, difícil voltar para cima, mas o ponto que ela tem que se manter acima. Uh, ela ainda está se mantendo, que é acima do 29,30. Abaixo daquele ela perde essa tendência de alta, então tem um espacinho aqui para fazer um repique ainda, Petrobras. E aí, ponto de compra superar 32,30. É, é ali vai ganhar ponto de campo para buscar ali superar a região no máximo histórica, né? Mas quem sabe buscar 35 e 60, que é uma resistência um pouquinho mais acima que ela tem. E aí, é, fica atento Petrobras. Começou o pregão bem, mas já mostrou o sinal de fraqueza também. E em linha com outros blue chips, tá? Pode ser isso, inclusive, que tá fazendo aqui o Westpaw. Agora perdeu 115 e 300, mas vamos aguardar o fechamento para bater o martelo. É, Renato, por favor, Reddor. Reddor eu citei por cima, eu falei um pouco por cima, vamos falar agora no detalhe já que você pediu. Reddor é, ela vinha aqui, fez um movimento de alta, estabilizou perto da região da média móvel de 200, e aí abaixo desse 49,50 entrou aí embaixo. Dito e feito, perdeu 49,50 e entrou numa baixa forte. Perdeu vários suportes que a gente tinha aqui no meio, até aquela operação sintética que a gente fez aqui, e agora tá perdendo os 42,80. Então, percorreu já todo esse caminho aqui na baixa. Quem entrou vendido fez bem. Quem continuou, inclusive, a operação sem que a gente recomendou fez melhor que a gente, está com até um o maior agora. Mas, Redisora agora, ponto é 47,35 para ficar de olho. Ela tem espaço muito grande para um repique. É, se esse que não pass, passar da 5 vai ser o suficiente para sair da tendência de baixo, depois dessa região de resistência aqui no é um 51,40. Os suportes que ela vai ter, 39,80 e a mínima de hoje já é aqui no é um 41,80, 41, 80 que ela acabou deixando já, mas é um ativo que não está caindo, ele está derretendo, está caindo com uma força muito, muito forte, a gente falou IFR hoje, ele está sobrevendido, quer dizer, venderam demais a Redditor. O IFR aqui no setup que eu tenho está por volta de 12, 12,30. A gente considera sobrevendido abaixo de 20, então é um ativo que está, como eu dessa forma, amassado demais, o mercado vendeu demais, tem espaço bom para um repique. Então esse é o próximo movimento que eu aguardaria aqui na Redditor, justamente um repique, uma recuperação. Para tocar a média maior de 21, que hoje está passando ali por volta daquela resistência né, 47,35, que é onde o ativo sairia da baixa caso rompa e supere esse ponto aqui. Então, para a Redditora, é mais uma. Assim, deixa um pouco de lado, já deu uma operação legal para quem pegou, já bateu os objetivos. Agora, o próximo movimento que eu esperaria aqui nela seria um repique, dado a força desse movimento de baixa que ela fez e a velocidade desse movimento de baixa que ela fez. Então não usaria um repique iniciativo, mas como já a gente já operou ele aqui, eu deste de lado. Vamos tentar ver outra coisa aqui, já que a gente já acabou de finalizar uma operação nesse ativo, então vejo um repique. Não, não vou operar esse repique. Por aqui para não abusar da sorte. Rede já deu uma operação, que deu uma boa operação. Agora vamos só acompanhar pelo menos com um tempinho. Antônio Carlos, bom dia, Lucas, foi comentar Marfrig. É, Marfrig acontece que tá bem travada, né? A gente vê Minerva superando a resistência, indo embora. Até JBS se aproximando um pouquinho de uma resistência, Marfrig não é o caso. Marfrig aqui perdeu o suporte já no 20, agora tá brigando ali para não perder 19,10. Esse 19,10 é o um primeiro suporte que ela vai encontrar abaixo da média molde de 200. É, o que é um sinal bastante negativo, e em especial no caso da Marfrague, porque a média Móvel de 200 é uma região que está funcionando como um suporte para ela. Quer dizer, ela recua aqui, bate esses, esses 18,55 aqui. Acho que eu preciso atualizar alguns ponseios é JCP, não? 18,55. É essa mínima, essa mínima que a tinha deixado aqui também em 18,95 agora para tá testar suportes, suportes abaixo também de maior de 200 é, próximo ponto para ficar de olho aqui na marfig acaba sendo o 18 e 95 sim é o ponto que aparece que ela vai testar se perder os 855 aí complica a situação para ela porque ela perde um suporte que destrava bem para ela cair um pouco mais porque é abaixo dos 855 próximo ponto ali forte que ela vai encontrar vai ser só no 16 e 25 Apesar de ter, sim, reconheço esse outro suporte aqui no 1770. Então, o Marfrig agora é um ativo para acompanhar e torcer para não perder suportes. Dentro do setor, Sim, Minerva está indo muito bem. Até JBS, que está indo de pouquinho em pouquinho, avançando ali para aquela região do 39,60, está mostrando um pouquinho mais de resiliência. Então, dentro do setor aqui não é o ativo preferido. Tá, tá bem fraca aqui é a Marfrig e a é B. bem terceira tá bem negativa. Essa média de maior de 200 para ela. Inclusive porque já era um ponto importante de suporte. <laughs> Roberto aqui mandando uma boa semana para todos. E o Paulo pedindo por DMMO3 do vamos ver. Bom, com resistências, né? Hoje está até rompendo esse 1,65, ganhando ponto de compra aqui, para buscar o 2,40. Só tomar um cuidado, deixa eu ver a liquidez. 24,9 milhões, média de 34 milhões por dia. Dá para negociar, achei que tinha menos. Não dou aqui rompendo mais uma resistência, 1,65. Próximo ponto ele vai ser em 2,40. Já tem um espaço legal aqui no diário para operar, então caso queira um ativo. Small cap, né? small cap, small cap pode ser DOM, tá ganhando ponto de compra hoje. E deixa eu atualizar esse suporte, porque o stop teria que ficar aqui. stop não poderia passar de 1,15, no meu entendimento, porque seria um pouquinho abaixo desses fundos que ela acabou deixando nessa realização. É, ou, ainda, como esse ativo subiu forma forte para fazer esse comprimento que a gente hoje, pode ser aqui no 1,50 também. Não é a melhor entrada possível. Justamente do jeito que ela está rompendo esses, esses 165 aqui. Ele fez um candle forte, um candle de realização um pouquinho mais tímido, e aí o candle forte move. O stop com um ativo desse acaba ficando um pouquinho mais longo, mas até vejo uma operação sim. Pausos sociais que você está pensando. Compra ali em cima do 165 para buscar 240. Vejo isso. Só a questão do stop aí que fica um pouquinho mais difícil, porque esse ativo está tá, tá um pouquinho complicado. Nesse ponto, né? Mas está ganhando ponto de compra, sim. Sérgio, bom dia, Lucas. Pode comentar Energias Brasil por ignição em 21,696 e a Ferreira com possível fundo em 17,56. Energias Brasil, como eu parte dos setores. Uh, o 21, um pouquinho, acho que você está falando, seria esse fundo aqui, né? Ele é um pouquinho mais acima do fundo que eu declarei como ponto de stop para tirar da baixa, que é 21,70. Então o ativo está estável aqui. Agora, se volta a subir rompe 23.05 seria um sinal positivo. Ganhar ponto de compra também. O outro ativo que você pediu o Fertilizantes Eringer, mas com isso que geralmente aparece aqui. Essa aqui perde a tendência de alta. Depois de ter perdido 18.80 aqui. Agora, inclusive, vai ter até uma resistência caso decida voltar a subir aqui no 19,60. Então, o ativo que está indefinido abaixo de 18,55 pode ser uma venda. E fundo que você está vendo, 17,55. Mais ou menos por aqui, é. Mínima de ontem. Hein? Eu tenho um suporte perto dessa região também. Que é esse aqui perto. Mínima 16,55. E coloquei ele aqui embaixo porque ele está abaixo da média de 9, 200. Mas o ativo está tá indefinido agora. Já perdeu a alta. É, se rompe 16,55 para baixo, aí vai ganhar ponto de venda. Ponto de compra aqui na Eringer, na, é, na fertilizante Eringer, né? É um pouco ali naquela região da 22,75, 2375. Você tem duas regiões, de resistência, duas regiões de resistências ali. Essas duas aqui, para mim, funcionam como ponto de compra a ser superado, porque a partir dali ele retoma a tendência de alta e ganha espaço para subir até 27,25, vinte é... E aí o gráfico ele se engana um pouco, né? Porque você acha que tem pouco espaço entre 27,25 e e o 23. E 75, mas na verdade é que esse ativo tem uma volatilidade muito alta, só entre esses dois suportes, essas duas resistências aqui: 23,75 22, e 22,25. A gente está falando de 14, quase 15% de alta. Então, por isso que nesse ativo aqui eu já pensaria em operar entre, entre uma resistência e outra. Mas por enquanto, o ponto de compra está um pouquinho distante, viu, Sérgio? Deixaria esse ativo também um pouco de lado. É, Leandro Estevam, pode analisar bid 4? Posso sim. Eu vi BID 11, né? É BID 11. BID 4 não está muito diferente do que a gente viu para 11. <laughs> porque a 4 compõe a 11, né? Se a gente falar que seguir a risca, mas tudo bem. Só para falar dos mesmos pontos, a BID 4 aqui também voltou para a tendência de baixa. Vai ter que superar a região de resistência aqui no 6,60 para sair da baixa. suporte suportes acabam deixando um pouquinho mais fraco aqui no 5,55. Antes, é importante ali no 5,15. 5,15 nada mais é. Do que o equivalente aqui da BID para BID 4 dos 15,20 aqui na BID 11 é esse perdido, esse 5,15. Deixa eu ver se eu marquei é o próximo suporte 3,60. Aqui, mas ponto é: vai voltar para uma baixa ou voltar com uma derrocada maior que esse ativo tinha feito. É realmente não tem, antes dos 3,60, um suporte forte, uma pena. Aqui só uma mínima no 4,60, mas ponto é esses dois ativos, tanto a B de 4 quanto a B 11, perdendo esse suporte forte aqui. Seja o 515, seja o 15,20, vão voltar para uma baixa estrutural e aí não tem, eu não vejo muita justificativa para ficar comprado nesses ativos. É, porque vontade interesse aí, baixa estrutural, complicado. já falou um pouco disso hoje também. É, eu poderia comentar a possibilidade de migração para Nasdaq? Qual o impacto para as fluminenses? Bom, tem que ver a forma que esse movimento vai tomar ainda. É claro que eles querem retomar esse processo, mas ainda vão definir os pormenores de como é que vai ser. Uh, se não me engano, no, no formato anterior a Bid ia ser deixar de ser listada aqui no Brasil e ser estado só na Nasdaq, aí você como acionista ganharia, teria opção, né, de converter ação em BDR, alguma coisa desse tipo. Mas eu aguardaria ali o, a formulação do evento. Pode ser que eles retomem essa listagem na Nasdaq da forma que eles iam fazer ou não. Então, daqui a pouco a gente vai ter uma definição maior. Impacto para os acionistas é, maior vai ser a bolsa que está negociando. É, vai mudar um pouquinho a tributação, está falando de BDR, já não está falando mais de uma ação, vai mudar a bolsa vai ser negociado negociação ali fora. Então, vai mudar um pouquinho ali também. É, mas... Um impacto em si acionistas, tirando isso, se acaba virando uma BDR, a gente vai ter maior definição quando tiver o documento dizendo como é que vai ser essa, essa transição para Nasdaq. É, Sérgio Lucas me perguntou sobre a Gol. Eu não vi perguntas sobre a Gol, Sérgio. Peço perdão se eu pulei. Mas acho que a primeira pergunta ali veio 9h20. Não sei se você mandou a pergunta antes, mas é a hora que eu comecei a ver é o chat. Enfim, vamos dar uma olhada em Gol. É gol, né? Eu ia dar ponto de comprimento de 8,50 e não deu. Infelizmente. Perdeu aqui o suporte no 16,25, que era um gap que ela ia fechar, e agora perde tendência de alta também. É a fraqueza que a gente tem visto nos ativos aqui que eu tenho comentado. O gol não escapou dessa. Perde suporte, e agora tem o próximo suporte no 15,05. Se vier testar esse 15,05 e perder, aí vai voltar a tendência de baixo. Uh, e aí fica Dá até pensar uma operação aqui entre 15.05 e 12.25, uma operação de venda. Mas é ruim, né? A gente tá pensando em ponto de compra ali. achou que o ativo posso superar a média móvel de 200. Pelo jeito, não vai ser agora. Esse ativo já perdeu um suporte e agora tá um pouquinho mais distante o sonho da Go voltar a um negociar acima da média móvel de 200 aqui. Então é, infelizmente ativo virou cenário. Esse aqui, né? aquela lista que eu tenho falado de ativos para comprar a casa Bovespa volte para alta primeiro. Vamos ver aqui. Bovespa está sentando 115.500. Isso é bom. Não perdeu a alta ainda. Mas esse aqui já não entra mais na lista. Acabou de perder a, a tendência de alta, então tem outros, tem outros ativos. Acho que vão dar a ponta de comprar antes do Kigol. É, Valéria Lucas, bom dia para poder contar sobre o BBDC3. A gente comentou sobre a 4, mas vamos ver a 3 embora. Deixa eu tirar um short aqui. O gráfico para 3, para Bradesco ordinária não está muito diferente do que a gente tem para Bradesco Pn. Só mudar aqui. 7,20 com uma resistência aqui no 18,05. Mas os dois gráficos ali para mim é o mesmo ponto de compra em, em desenhos parecidos. Olha para o Balesco 3, eu vejo que ele destrava aqui acima de 19. A resistência antes disso vai ter o 18,05. Testou porque ela deixou um pouquinho mais a fundo aqui no 18,70, mas onde destrava mesmo é acima do 19. Ele vai encontrar, por exemplo, resistência aqui no 19,85. Ou quem sabe aqui 21,40. Vai demorar um pouquinho para dar um ponto de compra de com a 4, mas os gráficos estão bastante parecidos. Suporte 17,20, suporte aqui no 16,80. Mas ponto de compra mesmo para os dois. Seria a superação desse topo aqui que deixou uh, no dia 7 de fevereiro desse ano. Caso de Badesco 3 é o 19. Caso de Badesco 4 é a região de 23,20. 23,10. Mas aí, mesmo ponto de compra para os dois. Você vê que os gráficos são parecidos. Bradesco 4 aqui, Bradesco 3 aqui. Mesmos pontos, só em regiões ligeiramente diferentes, porque a gente está falando de dois ativos que são a mesma empresa, mas não são a mesma coisa. Mas eu mantenho a mesma opinião aqui para Bradesco 4 e Bradesco 3. Ponto de compra só acima daquele topo que foi feito em fevereiro desse ano. Eu só para manter os dois iguais para essas resistências aqui e aí marcar aquela lá em cima, a gente já passa a próxima ativa. Resistência aqui: 23 e 60. Eu acho que é isso para bradisco no geral, tanto 3. 4. é 3,4. Bom dia, Lucas. Creio que agora não está restrito. Se der tempo, um comentário em Neva. Comentando a parte de setores, a gente não está restrito mais, mesmo, Rodrigo? Uh, esse ativo realizou, deu uma certa folga aqui no IFR. Acho que esse foi o exemplo, inclusive, que eu citei do IFR um pouquinho mais cedo. Mas ponto de compra aqui, superar 16.05. Vejo esse ponto. sim Para buscar aqui 17,45, 19,10. E aí, isso aconteceu e escolhi stop. Stop fica aqui no 14.30, pode ficar aqui nessa mínima no 15.05. Fica um pouco a gosto. Mas o importante é que ponto de compra, que é a sua pergunta, é acima do 16.05. A gente tá vendo em várias empresas de utilities na né? energia e saneamento nessa mesma característica aqui. Sobe, tem perna forte de alta, dá uma estabilizada ali. E agora, se romper o topo que ela acabou formando, ganha ponto de compra. No caso de neva é o a... É a 16,05. Está bom para. Sérgio, aqui. Sérgio. Está bom para eu comprar mais vale 3. Por enquanto, fechando. Tenta mandar embora no 9,46. Eu tenho. Espero que cair de fora. É, vou colocar a banda embora aqui para ver também Como você tá enxergando é, vamos lá Fica simples aqui mesmo Tá fora da banda Eu reconheço também é, Mas o ativo para mim tá em tendência de baixa aqui, Sérgio É a melhor cor da banda, né Para ficar na mesma cor da média Tá um pouquinho confuso isso Então só um segundinho Só mudar essa cor para alguma coisa para ficar um pouquinho diferente. Aqui, pronto. Então, banner de Morgan aqui em azul. Uh, no momento tá distorcida. Faria alguma coisa nela? Não necessariamente, tá. É... Tem uma coisa que o pessoal que opera essa banda gosta de fazer, que é o fechou fora, fechou dentro, que é basicamente isso aqui: fechou fora, fechou dentro, aí você assume que ela vai voltar para a média aqui. No caso da Burnley-Borninger, é uma média simples de 20 períodos, mas a de 21 aqui que eu tenho também está servindo em quase a mesma coisa. Ó. Fechou fora, fechou dentro voltou para a média. Fechou fora, fechou dentro voltou para a média. Fechou fora, deixou dentro voltou aqui para a média. Demorou um pouquinho depois, mas mais ou menos isso. É, hoje já está fora. Bollinger borninger ele passando por 91,55, então eu entendo que o ativo está distorcido. Por, por esse indicador Tá em tendência não tem página não, tá indefinido, tá distorcido, uh, mas aí não deu sinal de compra. Eu precisaria do fechou fora, quer dizer, isso a gente pode ver hoje, e o fechou dentro, para imaginar que ela vai botar até média móvel aqui de 21. Mas mesmo que faça isso no emprego de amanhã, vai ter pouco espaço para fazer, não vai ser como aqui, por exemplo, deu uma operação legal, ou aqui que deu uma operação legal também. É... Acho que esse, esse é um sinal que eu vejo também. Eu entendo que está distorcido, mas eu não, ainda não vejo muita operação com base na Bananenberg. Talvez o primeiro que seja seria um fechamento de fora hoje o fechamento dentro é da manhã. Mesmo assim, não tem tanto espaço para operar. Então, eu, eu vejo a situação que você vê, mas eu não sei se teria muita operação, não. Sendo meio sincero. E esperar <coughs> para cair fora de Vale? É... Tinha o suporte aqui no 9255. Se você estava comprado acho que ali era um bom ponto de stop. Serve para a BRAP também. É um ponto que a gente monta na Vale 3 e na BRAP para despar também. Perdeu e os dois ativos perderam esse ponto. Então os dois eram pontos stop aqui na minha opinião. É Eric aqui pedindo por Veg 3. Acho que Veg também acabou mostrando fraqueza e perdendo ali um ponto que não deveria ter perdido, mas vamos ver. É isso aí. Tem que ter 95 perdeu. Ativo agora saindo da tendência de de alta. Já vinha trabalhando aqui abaixo da média móvel de 21 faz tempo. Agora, pelo jeito, vai buscar aqui o 21 ou 29,70 aqui embaixo. Esse ponto já dá para baixar um pouco mais aqui. Essa resistência para 33,25. Mas ponto é VEG, Assim como o Gol, né? Acho que dá para comparar esses dois. Eles iam estar muito, muito perto da ponta de compra, esses dois ativos. E acabaram não dando. É... Um ali bateu 35,85 e voltou. Voltou mais além da conta que a VEG perdeu a tendência de alta e a Gol também. Deixou para cima da média de mal de 200, perto de suporte. Esses dois ativos aqui estão então parecidos. VEG é, agora vai ter um suportezinho aqui na região 31 e 45. Parece que ela já está até testando hoje, né? Foi perto de testar. Mas ponto para esse ativo está tá fraco. Ah, não é realização, então não ficaria muito animado para compra nele aqui. É, ativo tá. Falando de novo daquela lista de ativos que eu esperaria ter compra, VEG fari, fazia parte dessa lista, agora não faz mais. Já mostrou que zero no curto prazo, aí fica complicado também. É, Luca e VB11 perdendo suporte. Pode acelerar para baixo? Com certeza, mas vamos ver se esse é o caso. Pode ser por conta do dólar. É. Foi, perdeu ali o 2,2,6 e 20. Era um suporte importante aqui para o VVB. E continua a tendência de baixa. Pode acelerar para baixo? Acho que sim. Próximo suporte aqui para o 213, e 213,14. Para sair da baixa. Superando aqui 2,3,4,50. É o ponto para ficar de olho. Mas acho que sim, acho que a sua leitura foi... foi bem isso aí mesmo do VVB. Perdeu o suporte. Agora vai continuar a tendência de baixa. Já fez uma mínima aqui abaixo do dessa no é um 233 e 40. A mínima de hoje foi no um 233 e 3, 10. Então, a Mínima de hoje acaba sendo o primeiro suporte ali, um suporte mais fraco para ficar de olho. Depois desse 213 e 40, que seria esse fundo aqui. Então abriu espaço assim para ver cair um pouquinho mais. Um... Deixa eu ver se é por conta do dólar. Porque sempre está tá estável, né? tá subindo 0,21, o dólar caindo 0,45. É. Provavelmente foi dólar que fez ele perder o suporte também, mas acho que a leitura é bem essa aí que você disse, Luca. Perdeu o suporte, acelerou para baixo, próximo suporte agora para ficar de olho 213,40. e 40. É, Luciana, bom dia. Por favor que você está vendo com o HCTR. Cai em quase 10%. A gente está restrito no HCTR, é, Luciana, mas a gente tem recebido bastante questionamento sobre esse, esse fundo. Então pode ser que tenha algum evento sim, mas está restrito. É, qual é o setup do DFR que utiliza? Ah, então a gente usa o FR um pouquinho mais curto do que o normal. É, em vez de usar 14 períodos, a gente usa 9. Em vez de considerar 70 para acima de 70 como sobrecomprado, a gente considera 80. Em vez de considerar 30, abaixo de 30 como sobrevendido, a gente considera o 20. Então a gente reduz um pouco o período do DFR para deixar ele um pouquinho mais sensível. Em contrapartida, aumenta aqui o intervalo de sobrecompra e sobrevenda. É, o padrão é usar 14 períodos 70 30 mas você consegue modificar isso aqui um pouco isso a gente usa só isso aqui um pouquinho diferente por ele ser mais sensível ele vai estar tá mais vezes acima do 14 do 30 do fora né, do 8 e do 20 do que um de 14 de período entre 70 e 30 então uma coisa acaba compensando a outra deixa um pouquinho mais sensível a minha muito intervalos o 14 ele quase não sai aqui da média móvel de Abaixo do, do 20 aqui, mas se a gente voltar para o 9, ele sai um pouquinho mais de folga, então acaba sendo é, questão de sensibilidade, preferência mesmo. IFR, o modificador tem um monte de, de preferência aqui, viu, mesmo, Luca. Então é mais achar o que funciona para você. O 1470-30 acho que funciona muito bem. 14 períodos 70-30, 80, 20 também ter funcionado super bem. E eu sinceramente vi pouca diferença. Um, mas uh, é uma questão de preferência aqui no indicador. Onde você acha que tem mais acerto? Qual a leitura que você prefere fazer? É, Romano, bom dia, Lucas, pedindo pra comentar. Panvel, faz tempo que eu não Vamos ver. É, a gente falou de VEG, falou de Gol. O caso de Gol é um pouquinho mais parecido. Gol tentou superar a Mad de 200, não conseguiu. E aí voltou para baixo e perdeu alta. Mesma coisa que para Panvel, né? De média, acho que foi incorporada, mas enfim. 14,70 tá acabou sendo o ponto que ela vai ter que superar agora, numa próxima movimento de alta. Esse aqui vai ser novo ponto de compra. Superado esse ponto, pode tentar uma compra aqui até o 17. Mas não é o que a gente está vendo na iniciativa agora. É, o que a gente tem na, na Panvel agora é um ativo que perdeu tendência de alta. Perdeu depois de ter perdido esse fundo aqui. No, nos 13 reais Agora está 12,13 Ou seja, já está embaixo. Essa baixa vai ter que superar Aqui 13,20 Em questão de suportes tem a mínima de hoje para considerar Mas também tem essa aqui no 11,85 Que já é uma mínima que ela acabou deixando aqui também Então um ativo que o ponto de compra está cada vez mais distante Aqui para a Já tem que subir bastante Para fazer o teste daquele ponto Se a gente considerar o 14,70 Como ponto e o patamar de preço que está agora, o, 30, o ativo tem que subir 20%, 21%, né? para ser um pouco mais exato, para tocar o ponto de compra que eu vejo para ela no 14,30, que é o ponto de compra no diário, é o ponto de compra que eu gostaria mais de operar aqui na Panvel. Não significa que não teria algum algum swing trade aqui para se fazer, um gráfico de 30, enfim, mas o gráfico diário eu, eu realmente deixaria um pouco para de lado. Até que essa aqui supere o 14,70 ali em cima. Inclusive, é um ponto de resistência que ela teve duas vezes aqui, ó, que foi, superou e renovou o 14,70. Então, é uma resistência forte que ela vai ter. Ah, e a esperação dela vai ser bastante positiva, mas está muito distante. O papel tem que subir 21% para isso, só para fazer o teste. Ah, Roberto, comprado em IPER, favor analisar stop. É o stop para mim pera, ficou bem claro ali, a gente viu um pouquinho mais cedo, é 37.45. sei que para tamanho de preço que você comprou, Roberto, mas para mim é 37.45 é o ponto que a. Se ela continuar essa realização aqui, nessa estabilidade e perder o 3745, é onde ela sai da alta. E aí, um pouco parecido do casting para Vale, por exemplo, ou para Gol, para vega vários ativos. Né? Aqui é o ponto que a. E pera, sai da alta. Ou seja, eu não gostaria de estar comprando nesse ativo, caso ele venha fazer isso aqui. Perto 37,45, eu volto até a média móvel de 200. Porque isso aqui está. Essa perna de alta foi uma alta muito forte. Não tocou nem média móvel de 5 aqui nesse negócio todo. Então, não, se eu usar só os preços de fechamento, fica mais claro. Mas fez esse movimento de alta aqui, não tocou nem média móvel de 5. Ou seja, foi uma alta muito forte. E o stop tá ali no 37,45, ele, ele é duplamente reforçado. Um, porque é o ponto ali que a Ipera, para mim, perde tendência de alta e, é, e ali, assim, perdeu viés positivo de curto prazo, já não valia mais a pena manter. Mas também, entre 37 e 45, média imóvel de 200, não vai ter nenhum suporte forte para te segurar, porque a Ipera, quando decidiu subir aqui ainda tomar alta tá muito forte, não deixou nenhum fundo, não tocou nem média imóvel de 5. Ou seja, vai ter suporte? Vai. 34,60 é exemplo de um ali no meio do caminho, mas é uma mínima que foi formada no movimento de alta forte em que o ativo não tocou nem média móvel de 5. Então não é, uma, não é um suporte forte. O único suporte forte que a Ipera vai encontrar abaixo de 37,45 vai ser a própria média móvel de 200, passando hoje aqui por volta de 32,20. Então para mim o stop aqui, é se está comprado na Ipera, não pode passar 37,45, pode ser mais curto do que isso. Pode ser, por exemplo, essa mínima aqui de ontem, ah, ontem não. Perdão, pregão de quinta-feira, uh, por volta 38 e 35. Mas para mim, stop não pode passar de e isso para mim é bem importante aqui né, nesse ativo. Uh, não sei se você está comprado aqui faz pouco tempo comprando 40 e pouquinho, comprando 38. Mas para mim, stop ele faz sentido. Uh, para mim, o stop ele tem que estar 7 e para Guilmar pediu para comentar Marco Polo e Local Web. Deixa eu ver se eu posso comentar Local Web e Pomo. Eu sei que Randon está restrito. Posso falar dos dois, então vamos nessa. É como... O que é legal da Marco Polo, apesar de ela ter me decepcionado muito quando fez o movimento de baixo, e eu vou contar a história completa. Ela vinha aqui, tava, né? eu até marquei isso aqui. Eu lembro de ter feito isso aqui na live, que é eu feito esse intervalo aqui que eu faço para alguns ativos. Eu falei: bom, na hora que superar vai ter um movimento de alta forte na direção que ele romper. R$3,00 aqui é o ponto, fique atento. Ela vai e rompe. Ganhou o ponto de compra. E aí, foi subindo, foi subindo, foi subindo. O primeiro objetivo estava aqui, ó nessa resistência, R$3,20, já que já tinha até tocado. Segundo objetivo aqui no e R$3,60 ela é perdeu força no meio do caminho. É, em vez de tocar em 3,60 e voltar, ela passou 30 ou 3,20, deu o primeiro objetivo, mas na hora que tocou o cinco desabou. Desabou a ponta de perder a tendência de alta e não, muito pouco tempo depois, perdi, entrar embaixo. Achou inclusive ponta ali no 3.10 que está marcado é, Agora ela saiu da alta. Quer dizer, desculpa, saiu da, hacha, da baixa, perdeu aqui, rompeu aqui já esse topo 2,68, está fazendo o que a gente chama de pivô. Que é vem tendência de baixa. Que, ó, deixa um topo no 2,80, fundo bem superior a esse aqui no 2,25. E esse rompimento aqui no 2,80 vai ser uma compra clássica na né, NetGraph. Quer dizer, pivô é bem isso mesmo, onde você tem um topo, um fundo aqui superior ao fundo que cada show, um topo aqui. E aí você imagina que esse desenho, se o ativo vai superar, ele vai ganhar um ponto de compra aqui vai reverter a tendência de baixo para alta de novo. Como ele fez aqui quando reverteu de alta para baixo. Então, Marco Polo, para mim, um é ativo que acima de 2.80 já vale uma compra ali. Esse cenário de mercado melhorar um pouquinho. É, só tomar muito, muito cuidado com esse ativo porque ele está revertendo as tendências. É, sem muito aviso. Quer dizer, se você comprou aqui no 3. Fez a primeira zeragem aqui no 3,20, beleza, mas se você deixou para estopar aqui por volta do 3,10, seu seu lucro foi quase completamente comido, porque a compra aqui foi acima de reais. E se você não decidiu não realizar, não estopar, mesmo que seja com um lucro bem menor do que gostaria, virou para o negativo, virou muito para o negativo. Se você comprou aqui no 3, o ativo bateu R$2,30. Fazer uma continha rápida, você viu uma operação que deu um lucro bom. 3,45 para 3, a operação tá dando 15%, se você comprou exatamente com 3 reais. De repente era vira, começa a dar menos 25%, esse é o perigo aqui com o Marco Polo, uma volatilidade muito grande. É, então 2,80 para mim é ponto de compra, acho que é um ponto de compra super fácil de visualizar para quem está vendo a análise gráfica aqui pela primeira vez, isso aqui é, é um pivôzinho, bem clássico isso. Só que eu tomaria esse cuidado com o Marco Polo. Ela reverte tendência, ela reverteu uma tendência muito rápida. foi isso que ela tentou engatar uma tendência de alta. Então, stop curto. Uh, 2,80 é ponto de compra, mas stop curto, porque eu não quero estar sujeito a justamente isso aqui que ela acabou fazendo no passado. Passado recente, aliás. Aí o outro ativo que você pediu, do Luca Web, é perdeu o suporte, né? Veio testar aqui os 8,10. para um movimento de baixa. Para sair dessa baixa, vai ter que superar aqui 9,10. que É mais uma resistência que ela acabou deixando aqui. Então, o ativo está em tendência ali baixa. Mostrou fraqueza, que é uma pena. Esse é mais um ativo que eu queria pensar em compra aqui acima dos 11,30. h uh, Mas não aconteceu. Eu veio testar os 8 10 Acabou funcionando como suporte ali. Depois o 765. É o suporte forte. Uh, então, local web, mais um ativo para tirar um pouquinho da lista aqui. Se pensar em compra para ela só para. Só daqui a pouco, médio e longo prazo, curto prazo está difícil, o ativo, está em tendência aí baixa. E no momento, o mercado testou suporte, segurou, é legal. Vamos até ver isso no para dar para ver bem claramente isso. E que testou 115,30 e voltou. Muito positivo isso, mas dá para negar que o mercado está mostrando fraqueza. A gente viu o Vale perdendo suporte, a gente viu o Bradespar perdendo suporte, a gente viu o Ambev perdendo suporte, diversos outros ativos aqui que vocês pediram lá e perdendo suporte. <laughs> então não é muito momento aqui para pensar em low O low inclusive perdeu suporte também, entrou em mais um ativo para a lista aqui. que me leva a crer que o OESPA está muito fraco para engatar uma alta agora, mas pelo menos ele está sustentando no suporte que mantém alto. Então eu acho que é isso. É, o Antônio aqui pedindo para o Santander. Santander, a gente falando no setor de bancos, ele está perto de dar um ponto de compra também. Aqui, ó. É, tem sustentado acima de 34,80. E aí ele faz uma alta, fica, faz essa perna de estabilidade. Né? Alguém, na semana passada, chamou isso aqui de bandeira. É uma bandeira. É, faz uma perna de alta, depois estabiliza uma bandeira. E aí rompendo 37,35, vai ganhar ponto de compra. É, não é meu banco favorito, como eu já falei aqui hoje. Eu é Preferindo o banco do Brasil. Eu acho que está com um gráfico muito mais interessante ganhando ponto de compra hoje na contramão do mercado. Mas não posso negar que Santander também está legal. Acima de 37,35 vai ser ponto de compra aqui. É, Verônica, pediu para comentar de BEPAC, verdade. Eu deixei BEPAC de fora do setor de bancos. Me lembrando. BEPAC aqui, ele é, está ele estável. E ele está estável depois de um momento que eu achei que ele fosse engatar uma alta forte, como fez o BB Seguridade. Eu vou comparar esses dois gráficos para entender um pouco mais o que eu quero dizer. Uh, tanto o BTG Pactual quanto o BB Seguridade tiveram perna de alta tocaram a média móvel de 200 e realizaram. Vou mostrar esses dois aqui. O BB Seguridade veio, passou a média móvel de 200, realizou e depois rompeu aqui 23,70 foi embora. O ativo continua subindo continua na alta. E é o que eu queria ver no BTG. Que acabou não acontecendo. Ele fez uma, uma perna de alta aqui, toca aqui, faz esse fundo no 26,65. E aí, beleza, realizou. Só que a hora que ele rompeu, ele não fez como se continuou rompendo a resistência, foi embora, buscou 325, 29 e 15. Uh, ele subiu até o 28,10. e Ou não subiu muito, já voltou, perdeu a alta e agora está estável. Uh, ponto de compra aqui no Pactual... Ficaria acima de 28 e 10 no diário para mim. Tem resistência antes disso? Tem. Tem resistência no 26 e 40 antes disso, antes de testar aquele ponto 28 e 10. Ah, pode ser que tenha swing trade aqui para fazer, entre uma resistência e outra, aí depende. Vamos ver como é que o se comporta até lá. Mas ela também está perto de um suporte importante. Esse 24 e 20 é suporte ali onde está a média de móvel de 200. Ah, e é uma coisa que, por exemplo, o BBSE não fez. O ativo não ameaçou perder a média de móvel de 200. esse suporte que 2165 e não chegou perto de romper. É, eu jogava em banco de BB Seguridade, o BTG atual e a própria B3 também. Foram três ativos que. Opa, isso aqui é Foram três ativos que fizeram esse mesmo movimento. Ó, perna de alta, realiza e aí volta a romper. Desses três, só a B Seguridade manteve a tendência. A B3 está muito, muito perto já do 14,25, de perder a tendência de alta, e o BTG está estável. Então, pode ser que agora a gente veja esses três ativos ali que eu colocava no mesmo grupo, se descolando um do outro. Ah, e o BTG perdendo aqui o 24,20, dentre os três, vai se mostrar mais fraco se isso acontecer antes de, de, de da B3 perder o 14,25, especialmente o B Seguridade se perder 24,60. Isso aqui está firme e forte ainda. Uh, então acho que estende um pouquinho mais aqui, Verônica, mas acho que é isso para o BTG. Ponto de compra cima de 2810, mas cenário negativo, se perder 24 e 20, vai ser o primeiro desses três ativos aqui de se ampliar um pouquinho, no né? setor financeiro de seguros, uh, que fizeram movimentos de alta e a gente já viu o BTG mostrando fraqueza ali enquanto o BB seguridade está bem, firme, forte, segue na alta. E o... E a B3 ali, ok, Ricou bastante, mas ele ainda também não perdeu alto. Então tá. O é, BTG 503 está mais fraco só por estar estável. Se você perder 24,20 vai ser bem negativo. É, Letícia Santos, bom dia a todos. Lucas, adoro suas análises, ser objetivo. prático e objetivo. Muito obrigado, Letícia. É bom saber que, mesmo sozinha aqui no Dominando, a gente está indo bem. E as análises estão fazendo vocês. Uh, João Henrique, bom dia. Por favor, comentar Vibra e Veg. A gente falou dos dois, só para resumir aqui. Vibra o ponto de compra vai ser no 24 e para mim. Vai ter resistência antes disso. 23 é uma. 24 e 20 é outra. VEG saiu da lista de ativos que eu pensaria em comprar agora. Onde que eu coloquei VEG? Então, vamos lá. Pega e perde a tendência de alta. Agora vai ter esse suporte aqui em 31,45. Se perder, vai entrar embaixo. Então, mais um ativo ali que está fraco no curto prazo. e ah, Enfim, aí vai ficar difícil estar tá comprado nesse ativo. Ficar, pensar em comprar nesse ativo, né? Se ele perde e aqui entra a tendência de baixo. Deixa eu ver quantos perguntas a gente tem. que questão 11,50. Vou fazer uma flexão rapidinha aqui. É... Se não, não, sei se dá tempo. É, tem mais algumas perguntas aqui. Acho que não vai ter muito de perguntar. O Roberto, com esse fundo musical, deveríamos pedir perto dos três? É, pois é. Não tem muito como fugir. Os cachorros aqui são vários na casa. Mas eu queria pegar um gancho aqui na pergunta do ah, poder Do Carlos Araújo. Falando, bom dia, Lucas. Poderia dar dicas de ações com potencial de crescimento a médio e longo prazo? Uh, eu tenho falado aqui de uma lista de ações que a gente fez internamente, que são ações que podem dar pontos de compra no cenário positivo de Bovespa. Eu acho que eu poderia passar sobre algum desses ativos hoje, na reflexão. E aí tem algumas perguntas aqui que vai ter que deixar para amanhã, que não vai dar tempo mesmo. Mas então, vamos lá. Reflexão do dia hoje, alguns ativos que a gente está monitorando aqui para compra, caso, claro, o cenário de Bovespa positivo se concretize. Então vamos lá. É, primeiro ativo aqui da lista. Vou pegar só os. Vamos falar os 10 primeiros. E primeiro deles é aquela Mora do Boa Setor de Construção Civil. A gente tinha visto esse ativo aqui. Ah, você vê que ele não está muito diferente de muito ativo que a gente viu aqui hoje. Suporte aqui no 6.50 o ponto de compra que a gente teria que é para ele ficar aí no 7.50 é um dos poucos ativos do setor de construção civil que não perdeu a configuração de alta que ele estava fazendo. 6.50 é o suporte para ficar de olho 7.50 é a resistência ali acima da média móvel de 20 que ele tem e aí se romper é o ponto de compra que a gente está buscando aqui. Inclusive e aí pe pegando a pergunta aqui do, do Carlos médio longo prazo como é que fica se superar o 7.50 ele vai entrar em tendência de baixo, em de alta acima da média 1 ao de 200. Aí vira um viés mais de médio prazo, acho que atende bem o que você está perguntando aqui. É, só checar se eu não tô restrito nesse, que a lista mudou, Deve que a gente fez a lista. Então, próximo ativo, Sanepar. Sanepar a gente falou já do setor de utilitos hoje, o setor tá andando forte, e o ponto de compra aqui para Sanepar vai ficar no 21,75. Quer dizer, essa é região de dois toques de resistência aqui. O ativo continuando nessa alta e superando esse ritmo 75, indica que a alta vai continuar ainda mais. Uh, e aqui seria mais um ponto de compra para a SANEPAR. O próximo ativo aqui seria uma small cap. Aqui é D100. O ponto de compra para ela ficaria aqui perto desse 5,20. Já superou uma resistência aqui nos 5,03. Próximo ponto agora para ficar de olho são esses 5,20 aqui. Já é um ponto que ela veio testando algumas vezes. um de quinta, um de hoje já veio testando, mas o mesmo ao cap que a gente tem visto aqui, que pode dar um ponto de compra sim. É, acima de 5,20, mas esse eu vou colocar uma condição, já que a gente já está perto do preço. Esses são os ativos que a gente imaginou no cenário de alta do Ibovespa. O Ibovespa está no um suporte para não perder a, a alta. Então, no momento que está agora, se romper 120, ainda não compraria. Precisaria do cenário positivo de bovespa, ainda mais quando a gente fala do mesmo que desse jeito aqui. Mas não posso negar que está perto do ponto de compra. É que só que a gente planejou essa lista para um cenário de alta de Ibovespa. Por enquanto, a gente ainda está nele, mas assim, é importante se manter acima de 115,300, que é o que a gente está fazendo também. Muito bom. Então, só levar isso em consideração. Esses ativos aqui são os ativos que a gente compra em alta do Ibov. Ah, e a gente está colocando isso um pouco em cheque Nos próximos dias, é importante acompanhar Ver se o cenário se mantém Por isso que não comprei imediatamente aqui Esse ativo se passando 120. Mas é um ativo que está na também para acompanhar Quarto ativo Esse aqui a gente já falou várias vezes hoje Petro 4, 52, 30, Para mim não resta dúvida, isso aqui é a máxima histórica da Petro Superado O um ativo deve ir embora, deve andar mais um pouquinho Então o ponto baixou Só lembrar, isso aqui era 35 40 Antes agora com o provento Veio para 32,30, mas Petrobras é outra que teve ponto de compra. Quinta ação aqui que a gente tem monitorado: São Martin, que saiu da recessão faz pouco tempo. Esse aqui, quem viu a live inteira hoje já vai entender o que, que é. É perna de alta, siga de uma realização. E ali, se superar o topo que ela acabou deixando aqui, por volta de 47,80, ganha ponto de compra. A gente viu muito esse desenho no setor de energia elétrica. Então, para quem vive a live hoje, passou especialmente pela parte dos setores, esse aqui, bateu o olho nesse gráfico, já vai entender, porque é a mesma coisa que muita empresa de energia está fazendo. Sexto ativo, mais um small cap aqui. De chutes. O ponto para ela fica aqui por volta. É, do 4,80. Esse aqui é, já está acima da média de móvel de 200, está brigando aí para sustentar acima do suporte de 4,50. Passado 4,80 vai ganhar ponto de compra. Deve continuar aqui a tendência de alta acima da média de móvel de 200, que é uma coisa que a gente tem buscado em muitos ativos. Então, esse aqui é o sexto, então o sétimo, Mitre. Mais um ativo aqui. Esse é atualizar o gráfico. Eu não sei porque ele não puxa algumas vezes os pontos atualizados. Eu lembro ter isso aqui na quarta-feira semana passada. Então 4,75 é suporte. 5,80, que é suporte, mais o ponto de compra para ela, vai ficar aqui, superação que ela deixou dessa máxima aqui para o boto de 6,90. É um pouco parecido o que a gente viu para aquele outro ativo, a DMFV, superado 6,80, próximo dos pontos que ela vai ter que encontrar, mas aqui 7,55, vai ser mais de uma média maior de 200 também também como está perto aqui lembrar que ativos vão especialmente se essas mocaps e o setor de construção civil vão precisar de uh, eu gostaria de ver o um mercado subindo ali para empurrar esses ativos para cima para romper resistência O banco do Brasil hoje que eu já comentei fica confortável em pensar na operação de compra na compra mão do mercado Mitre nem tanto BVMF nem tanto então por isso uh, ativos ali para compra mas pensando no cenário de alta só Reforçar isso bastante. Acho que o oitavo ativo aqui, se minha conta estiver certa, JBS. Esse aqui também eu já falei hoje. É um ativo que lentamente vai se aproximando daquela resistência ali no 39,60, e aí se romper. Destrava bem. E destrava bem mesmo. É um ponto que a JBS não consegue passar. Ele foi formado aqui em fevereiro, mas antes ele era um ponto aqui no 38,90. Que foi formado em dezembro do ano passado. Então, muito, muito tempo que a JBS não consegue passar essa região. Hora conseguir, deve destravar. Uh, espero que seja igual a outros ativos que a gente viu aqui, como Minerva e CPFL, que realmente foram embora. E aí, no nativo, esse aqui também no setor de saneamento, CSMG Copasa. Vamos pedir compra aqui na Copaza. É, de novo, para quem viu a live inteira hoje não vai achar muito surpresa. Ponto de compra aqui: 14,95. Rompimento de resistência com dois toques já acima da média de 9,200. Aí ah, é muito do que a gente tem visto aqui para ativos para compra nessa semana. Objetivos aqui: R$16,15, R$17,55. Ponto importante aqui: acima de 14,95 Copado de e destrava bem. E para fechar, uma que talvez seja mais diferente de todas ela aqui, voltando para o setor de varejo, inclusive. E vara acima dessa região de resistência aqui que ela acabou fazendo no 29 é, de novo. Mais um ativo com aquela configuração que ele faz uma perna de alta realiza, deixou suporte aqui região de 26,35 Esse aqui dos que a gente viu talvez seja o mais longe de estar a ponto de compra aqui uh, no 29. Teria que passar inclusive uma região de resistência antes, no 27 e 85. Mas ainda assim não dá para negar a resistência não dá para negar o desenho, não dá para negar a ponta de compra que ela tem acima de 29. E é para quem quer uma aposta no setor de varejo, a gente tem sim uma oportunidade em VIVAR. Mas acho que é isso, pessoal. 10 ativos que a gente tem, a lista é mais extensa do que isso. A gente realmente está preparando um cenário de alta muito forte de Bovespa. Pode não vir a acontecer? Verdade, pode não vir a acontecer. Mas, pelo menos, alguns ativos que a gente tem visto aqui para dar um norte para vocês. Caso vocês se peguem com esse para subir no descontrolado, que espero que aconteça, alguns ativos para acompanhar a se e um ponto de compra na reflexão de hoje. Acho que 10 ativos está de bom tamanho aqui, dando uma lista legal legal para vocês adicionarem nos seus próprios, que devem estar tá acompanhando também ele por, por parte de vocês. Mas é isso, pessoal. Hoje a gente termina por aqui mais um Domínio da Bolsa. Obrigado pela audiência, obrigado pela atenção, especialmente depois do pós-feriado. Sei que nem todo mundo volta, tem gente que emenda. Então vamos nessa e amanhã a gente se vê por aqui de novo. Um abraço e até mais.